Muito boa noite, daqui a pouco. Muito boa noite, daqui a pouco decisão, terceiro e quarto lugar entre Novo Horizonte 2 e Quebrada da Copa Sub-20 aqui no... Arena Rola Bola, né? Arena Rola Bola aqui no Residencial Jundiaí Futebol Society para você, torcedor. Daqui a pouco a gente volta e você vai acompanhar aqui a transmissão aqui na Jundita. Na Jundita Legal, Equipe Inovação, a voz do esporte. Depois eu mudo pra cá qualquer coisa. Muito boa noite! Não, falhou já. Alô, som, alô, som, agora foi. Muito boa noite, estamos aqui na Arena Rola Bola, aqui no Residencial Jundiaí, para agora decisão de terceiro e quarto lugar entre a equipe do Quebrada e a equipe do Novo Horizonte 2. É o Campeonato Sub-20 aqui na Arena Rola Bola. E você acompanha tudo aqui na Jundi, porque tá na Jundi, tá legal. Equipe Inovação, a voz do esporte. Fernando Francisco, a equipe já estão dentro da quadra e já estão escaladas pelos seus técnicos, Fernando. É o Quebrada 12, Vitor, 5, Kaique, 10, Gabriel, 17, Vitor, 11, Edson, 16, Luiz, 2, Tico, 6, Richard, o técnico é o Jonathan, o Novo Horizonte, 1, Murilo, 6, Michael, 10, Eduardo, 7, Vitinho, 9, Gustavo, 22, David, 8, João e 4, Luco, técnico, Vinícius Rodrigues. O Novo Horizonte de camisa branca com a faixa quase transversal inteira preta, calções preto, meia. Parece um pouco a Ponte. O uniforme da Ponte, Vasco, né? Com essa
Faixa transversal, né, Fernando? Lembrando que esse é o campeonato sub-20 aqui na Arena Bola. A Arena Rola Bola aqui no Residencial Jundiaí. Daqui a pouco também tem a decisão, hein, Fernando? Fênix e Complexo. Daqui a pouquinho, logo após esse jogo, a arbitragem fica por conta de Leonardo Bertoldo, o famoso Léo, e o Lucas Nascimento. Já estão tirando ali o toss. Daqui a pouquinho a bola rola. E você acompanha tudo aonde, Fernando? E na Jundi, né? Porque tá na Jundi. Tá legal. Equipe Inovação. Voz do Esporte. Daqui a pouquinho a bola rola. E na voz de Fernando Francisco, que vai levar todas as emoções dessa decisão de terceiro e quarto lugar do campeonato. Rola a bola sub-20, Fernando. De Futebol Society. Lembrando sempre aqui que a equipe do Quebrada está toda de branco, com detalhes pretos, e o calções pretos, meias pretas, camisa branca em detalhes pretos, é a equipe do Novo Horizonte. A equipe do Novo Horizonte, escalada definida, você vai curtir todas as emoções, tudo pronto, saída pertence à equipe do Quebrada ali com a camisa 17, Vitor. Tudo pronto, vai ser autorizado para cobrança, atenção, o torcedor vai começar a decisão da terceiro lugar da Copa. Rola a bola aqui no bairro Novo Horizonte, trazendo as emoções do futebol aqui para você, aqui na Jundi, para você. Tudo pronto para começar, vai ao ser autorizado o árbitro, o senhor Leonardo Bertoldo, o senhor Lucas Nascimento. Não consigo. Pra você, vai dando aqui, vai ser pra atenção, tudo pronto para começar o jogo. É a decisão do terceiro lugar e você vai curtir tudo aqui na Jundi para você. Para você, tudo pronto aqui para começar. Atenção, vai ser autorizado o Vitor. Vai sair para a equipe do Quebrada. Atenção, vai ser cobrado, vai ser autorizado. Vamos para os primeiros. Acho que é 20 minutos. 20 minutos para você. Atenção, vai ser autorizado, tudo pronto para começar. E você vai curtir a partida agora. O árbitro autoriza. Olha para um lado, olha para o outro. Atenção. Pode ser que vai ser autorizado. Começa a decisão do terceiro lugar. A bola recuada ali para a equipe do Quebrada. Vem dominando a bola, chegando ali com o Edson. Vai dar batida por cima do gol. A bola saindo para fora. Em tiro de reposição para a equipe, para o goleiro Vitor do Quebrada. Tem dois Vitor, né? O jogador, camisa 17, e o Vitor, goleiro. Bola sobrou com o Vitor. Vitor domina a bola, tocando ali para o jogador, que é o Gabriel. Gabriel tocando. Boa bola, o Vitor bateu, defendeu o goleiro. O Murilo defendeu, sobrou novamente para a equipe do Quebrada. Bola desviada ali, ela sai pela linha lateral. Lateral favorecendo, veio o camisa 10, Gabriel, para a cobrança do lateral. Cobrou rapidamente. A bola batida, defendeu o Murilo. Sobrou o bate, escanteio. Escanteio. Não, tiro de meta, tiro de reposição de bola para a equipe do goleiro Murilo. Murilo sai jogando, dominando a bola aí para a equipe do Novo Horizonte. Também bola jogada com 22, o David tocando a bola e ajeitou, não conseguiu dominar, mas mesmo assim sobrou, vai pro ataque, domina a tentativa com o David, novamente a bola vai sair. Lembrando que o David é figurinha carimbada aqui na Jundi, viu, Fernando? Ele que disputou ali a Copa Gordon Arts pela equipe do Novo Horizonte 2, é jogador aí que a gente já conhece. Ele joga, o irmão dele é o técnico da equipe, Fernando. O irmão dele, o Vinícius Rodrigues. Vai dando a bola, sobra o canto, direto para fora, sem perigo nenhum. Apenas reposição de bola para a equipe do Novo Horizonte. O Novo Horizonte ali com o goleiro Murilo. O goleiro Murilo vai dominando para o ataque, ele vem cabeça a bola. Cabeça na bola, ele sai para que chegou com o goleiro, não o Vitor. O Vitor sai e domina a bola. Ele vai tocando boa bola, vai girando. Vai tocando boa bola, ajeitou. Vai, toca a bola ali na sua quadra defensiva. Na quadra defensiva, jogando aqui a equipe do que tocou, recuou a bola com o goleiro Vitor. Vitor pegou a bola, bateu no camisa 7 ali, o Vitinho. Dominou a bola para a equipe, botando ali, aliviou, sobrou o lateral para a equipe do. Sobrou boa bola, vai, ajeitou, recuou a equipe do Quebrada. Lá vai a equipe do Quebrada, boa bola, bateu o Murilo com os pés, defendeu ali. O Murilo defendeu na defesa ali do tentativa, batida, gol! Gol do Quebrada, camisa meia dúzia ali, o Richard Marquinhos, o Richard abriu o marcador pro Quebrada. Fernando, ele é danadinho, né? A bola sobrou pra ele ali, próxima grande área, ele bateu, foi pra rede, 1 pro Quebrada, 0 pro Novo Horizonte 2. Jogaço de bola, decisão de terceiro e quarto lugar, sub-20 aqui na Jundi, Fernando. Lá vai aqui o Novo Horizonte, tentando jogar ali pra frente. Ele vai dominando ali, sobrou, escorregou. Mesmo assim conseguiu passar a bola, bateu, defendeu o goleiro. David tentou ali,
e chegou, foi escanteio, o goleiro Vitor defendeu, Marquinhos. É, no susto, bateu ali, o goleirão foi lá, fez a defesa, mandou pro fundo da quadra, escanteio já cobrado, lá vem o quebrada, Fernando. É, vai aqui do quebrado, quebra todo de branco, detalhes pretos, a equipe com uniforme diferente do Novo Horizonte, a bola sobrou, quem chega na bola, a bola aqui do quebrado, olha só, tentou um chapéuzinho, mas a bola sobrou ali com o Vitinho domina, recua a bola, na tentativa de ataque ali pro David, ele não chegou, recebeu a bola ali, de qualquer maneira ali o David. É, vai sobrando a bola, recupera aqui muda quebrada, faz boa jogada na tentativa, forte demais ali na tentativa ali com o Gabriel, lateral, bola favorecendo a equipe do para a equipe do quebrado, do Novo Horizonte, que já saiu cobrando. A bola saiu, boa bola com o Eduardo. Eduardo domina, recua a bola. Lembrando que no futebol society a substituição vai e volta. A bola sobrando com o David, tocou na tentativa. O Eduardo recupera a equipe do quebrado. Vai pro ataque, toca boa bola. Vai pro ataque aqui, ele vai ajeitar. A bola foi batida, travando ali. Vai sobrando com o Gabriel, Marquinhos. É, o Gabriel bateu, a bola foi pra linha de fundo ali. É, lateral, Fernando. É, lateral já cobrado, a bola batida, a bola foi pra fora. É, pra fora, você vai curtindo aqui Copa Arena, rola a bola, sub-20, lembra que é só molecada, hein, gente, é só molecada aqui, que tá jogando aqui. Olha a bola tentativa, sai o goleirão Vitor. É, sai o goleirão Vitor. Tem muito moleque bom de bola aí, viu, nesse sub-20. Olha, uma garotada boa aí que poderia aí, o pessoal do Paulista tá olhando aí, até porque a nova vida foi pra fora. Na tentativa ali, chegou ali o camisa meia dúzia ali, que é o Michael. Ô, Michael, acho que é Michael, né, Marquinhos? Michael. É porque às vezes a gente nunca sabe, né? Um é Michael, um é Michael. É, mas esse é Michael, tá, Fernando? É Michael, tá bom aqui. Então acertei na primeira. Acertei pra você. Restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. É no Restaurante Panela de Barro, Avenida Francisco Nobre, 925, no bairro do Medeiros, Jundiaí. Telefone 4525-0969. Restaurante Panela de Barro. É, a bola sobrou, dominou, boa bola. Vai ajeitando, bola batida, bola batida. Pra fora. Lembrando que aqui no Futebol Society a quadra é pequena, qualquer bola é perigosa. Você vai curtindo tudo aqui na Jundi para você, trazendo as emoções. Vai para o ataque, lembrou, sobrou como foi com o David. David tocou, arrecou, a bola sobrou ali, bateu. Tentativa de bola, bateu! Gol! Eduardo, camisa 10, empatando o jogo, Marquinhos! É, Fernando, a bola sobrou! Ele deu aquele totozinho, a bola foi entrando devagarinho. Empata o jogo a equipe do Novo Horizonte 2. 1-1, decisão do terceiro e quarto lugar. E aquilo, né, Fernando? Jogaço de bola, hein, Fernando? Molecada boa de bola. Com certeza, Marquinhos. Lembrando que o Futebol Society é um jogo rápido, dinâmico. Então, realmente, a bola sobrou novamente, a bola de novo pra você. Vai tocando, boa bola ali, vai ajeitando, sobrou, tocando uma bola, vai tocando uma bola para frente, ali tentativa do Novo Horizonte, e se empatar eu acho que é pênalti, né? Realmente acho que se empatar é pênalti, né, Marquinhos, é pênalti, o Marquinhos confirmou aqui, então realmente a bola vai rolando, você vai curtindo as emoções aqui na Jundi, trazendo as emoções, é, vai ser para você, Cris Kel Salgados, o melhor salgado da região de Jundi aí, é na Cris Kel Salgados, Salgados Assados, aquele delicioso para bares, lojas de conveniências, lanchonetes, hotéis, Cris Kel Salgado, nosso amigo Kelson. Cris Kel Salgados, tomando uma bola aí para frente, você pegou um não para cá, você vai curtindo tudo aqui na Jundi, tá na Jundi, tá legal a equipe, Inovação Nova do Esporte, a bola sobrou, a bola sobrou, o Nick vai jogando aqui com o Lucas tenta de bola, recupera a equipe do quebrada, o quebrada vai dominando a bola, chegando aqui, ele viu, ganhou no pé de ferro, tira ali o jogador, camisa número 100, ali o Vitinho, Vitinho colocando a bola pela linha lateral, lateral favorecendo a equipe do quebrada, o quebrada vai dominando a bola, 1-1 é o marcador, por enquanto estamos em propriedade, é, para você aqui, o Alex Alves, que empate é show. Shootout. É aquele pênalti diferente, aquele pênalti que ele joga aqui. Shootout, pra... Fernando. Shootout, é isso mesmo, é o nome. Olha a tentativa, a bola sobrou, boa bola, recupera a equipe do quebrado agora. Vai jogando boa bola ali com o camisa 11 ali, que é o Edson. Bateu, bateu, gol! Camisa número 2 fazendo o segundo gol a favor da equipe do quebrada, Marquinho. É, Fernando, a bola sobrou, ele bateu ali, bola dentro do gol, faz 2-1 para a equipe do quebrada, quebrada 2-1 para a equipe do Novo Horizonte. Vou falar para você, que jogaço, Fernando. É, realmente um jogaço, olha só, temos aqui, tocou lá, vai aqui, bateu pra fora, foi pra fora, David chegou, bateu pra fora, hein, Marquinhos, mas é um jogo lá e cá, hein. É, a bola sobrou ali,
O David bateu mais fraquinho a bola para fundo da quadra. Já vai fazer reposição de bola a equipe do Quebrada, que vence 2-1. É, olha, recuperou a bola, tentativa aqui da equipe do Novo Horizonte. Acabou ganhando. Ganhou a lateral, 7 minutos de jogo, da voltando 13 para jogar. 3 para jogar, Bruno Souza, vamos Quebrada. O Bruno Souza acompanhando aqui. É gente que ouve a gente agradece pela sintonia. Terceiro Express, o melhor transporte. Bate de cabeça, defendeu Murilo. Murilo, terceiro Express, transporte para você. Lucato Veículos, seu carro novo está na Lucato Veículos. Para você dominar a bola sobre ele com camisa 7 ali, que é o Vitinho. Vitinho toca, recua a bola, jogando ali para a camisa 10 ali, que é o Eduardo. Eduardo domina, ele vai fazer para o ataque ali com o David. Chegou a bola, batida, defendeu o Vitor. Grande defesa do Vitor Marquinhos. Ah, o goleirão ali no lugar certo, na hora certa, fez a defesa. Lá vem a equipe do Novo Horizonte, Fernando. É, agora recupera o Novo Horizonte, recua a bola, vai na quadra defensiva, a bola bateu aqui. Jogador aqui, tentativa de bola. Ali veio de qualquer maneira, mas chutou muito forte. A bola subiu por cima, foi pra fora, Marquinhos. Bateu pra fora, lá veio o quebrado, errou, Fernando. Olha, errou, dominou, sobrou a bola, bateu, desviada pra escanteio na tentativa do Eduardo. É, a bola desviou no Tchuco, saiu lateral pra equipe do Novo Horizonte, já cobrado o empate, Fernando. Aí, papai, gol! Novo Horizonte. Novo Horizonte. Camisa 6, Michael Marquinhos. A bola sobrou, Fernando. Aquele famoso totozinho. A bola foi, o goleirão lá, Fernando. A bola foi morrer dentro do gol. Tudo empatado, 2-2. E lá vem o Novo Horizonte, Fernando. É, o Novo Horizonte tenta virar o jogo. A bola sobrou aqui. Foi marcada a falta. A falta, a primeira falta. Hã? É, pra você, domínio aqui. É. Esse aqui já tá começando. É, agora vai domínio aqui. Falta para a equipe do Novo Horizonte. Pra você, 9 minutos e meio. Lucas, camisa 4. Lucas, camisa 4, vai pra cobrança. É, pra você, torcedor amigo. Pra você. Vai para a falta, Lucas, camisa número 4. Vai ser autorizado ali, dominou a bola. Vai ser autorizado, camisa 4, Lucas. Atenção, vai ser autorizado, falta para a equipe do Novo Horizonte. Pode ser aqui para você, a bola vai rolando, você vai curtindo todas aqui as emoções do futebol. Atenção, vai ser autorizado. Vai bater, para fora, para fora, para fora. Tiro de meta, favorecendo o jogo aqui para você, vai curtindo tudo aqui na Junte para você. Vem com a gente, torcedor. A bola vai rolando, você vai curtindo, sobrou para a equipe do Quebrada ali. Foi seguro ali, o árbitro mandou seguir, chegou a bola. Vai dominando, sobrou para a equipe do Quebrada. Fazendo jogada, ganhou ali, sobrou, boa bola, recupera aqui a bola com o Vitinho chegou ali, ele recupera a bola, ultrapassa a quadra ofensiva, mas recua a bola, volta tudo ali com camisa 10 ali, que é o Eduardo recua para o goleiro Murilo, vai para frente, tocou a bola, bateu no próprio Eduardo, e acabou saindo pela linha lateral, já cobrado rapidamente para a equipe, bola batida, defendeu Eduardo, defendeu um susto ali, Fernando, a bola no pé dele, fundo da quadra. Tiro de canto, Fernando. Tiro de canto, a bola tirou ali, vem aqui. É o Victor, tentou, sobrou, recupera a bola. Vai dominando a bola com o David. David dominou, sobrou a bola, batida ali. Vai, cortou, foi travado na hora H. É, o David é um dos irmãos Foguinho, né? Ah, então, é o que eu falo pra você, né, Fernando? A gente já conhece ele de outros carnavais. Olha lá, Fernando. A batida foi pra fora, Marquinhos. Lucas chutou, e esse jogo aqui vem já chute pra lá e pra cá, né, Marquinhos? Ah, é igual você falou, Fernando, é um jogo corrido, muito bom, e olha, jogaço 2-2, digno de decisão de terceiro lugar aí, Fernando. Tanto é que as duas equipes também poderiam estar na final, né, Fernando? Só exatamente. Chega aí terceiro e quarto. Não é fácil o campeonato, não, principalmente sub-20, né, Fer? Ah, sub-20, né? Você não conhece os jogadores aqui, mas quer dizer, hoje em dia não é bem isso, né? A maioria dos jogadores é bem conhecido, né, Marquinhos? Com certeza, Fernando. Olha lá o Novo Horizonte. Olha o Novo Horizonte chegando, a bola chegando aqui, tomou o Vitinho chegou a bola, sobrou pro goleirão Vitor. O goleiro Vitor sobrando a bola aqui, bateu, olha só, quase. A bola passou lambendo ali a trave direita do goleirão aí, o Vitor, Fernando. É, o Vitor saiu lambendo a trave, que coisa, vai dominar a bola, tiro de reposição de bola para a equipe da TV de bola ali com o jogador Vitor. O Victor tocou, chega ali primeiro, chega o jogador ali, chegando camisa meia dúzia ali, que é o Michael, ator de um dos gols. Bola batida, é lateral, bola favorecendo a equipe do...
do Novo Horizonte. Fernando, lembrando que o camisa 8 ali, ó, do Novo Horizonte, pode chamar o camisa 6, o Michael, pode chamar ele aí de daquele jogador da seleção brasileira lá, o Richarlison, viu? O Pombo. É, o muito Pombo. Parecido, viu, com o Pombo. É, o Pombo ali, balatido, é o camisa 6, o Michael, o ator de um dos gols. Ele lá, ó, parece, é, o Pombo, dois. Parece o Richarlison. É, vai pra cobrança lateral, dominou aqui, tenta de bola, alivia de qualquer maneira, sobrou, bom, bola, vai ajeitando, tocando ali, vai tocando aqui, você recupera a bola com o jogador, com o João dominou, sobrou, bom, ali com o David, sobrou a bola, se chega, pega a primeira, chega o goleiro, ali, apenas lateral, Marquinhos. Pode ter. É, ele só deu lateral ali, mas saiu o goleirão atropelando todo mundo, hein, Fernando? É, ele pegou a bola. O Vitor saiu ali, sai da minha frente! É, ele pegou a bola, pegou a tentativa de novo, a bola bateu no próprio jogador Novo Horizonte, a bola sem ninguém. Reposição de bola pro goleirão Vitor. Outro é Vitor e Victor. Eu vou por Victor, não dizer assim. É Victor. É Victor, né? Então, beleza. Olha a batida aqui. Dá pra separar um pouco do goleiro, né? Porque o goleiro é Victor. É, a bola dominou. Sobrou boa bola aí jogando pro Gustavo. Gustavo de que fez boa jogada. Gustavo passou ali. Passou, tentou de calcanhar. A bola batida. Defendeu o goleiro Victor. Na tentativa do Victor. Na realidade, o goleirão não defendeu, não. Chegou ali o jogador da equipe do Quebrada. Tirou na hora H, mandou pra linha de fundo, já vai cobrar, Fernando. É, já vai cobrar o tiro esquinado, vai dominando, sobrou, recupera, sobrou novamente a bola com camisa 8 ali, que é o João. O João recuou pro David, o David tocou, voltou pro João novamente, pro David. A bola batendo prova ali, sobrou, dá a tentativa no pé de ferro, ganhou aqui, fez a parede, dominou a bola com o Michael. Michael tocando pro David, o David vai bater na trave! Encheu a bola na trave, Marquinhos. Ah, o David pegou ali, a bola explodiu na trave esquerda do goleirão Vitor, assustando a equipe do Quebrada. 2-2, Fernando. É, 2-2, vai dominando, sobrou boa bola. Recupera, tocando uma bola aqui pra frente, que ele veio de qualquer maneira. Sobrou agora com o David. David chegou, palma pra você. São passando, daqui a pouco a gente vai conferir. Vai dominando, sobrou aqui pra você. Dominou, sobrou boa bola, presença de David. Ali veio de qualquer maneira, a bola sai pra lateral. 2-2 é o marcador nessa primeira etapa. Aqui pra você. Lembra da fim daqui, girou, só foi marcada a falta. Falta perigosa. A favor da equipe, não, agora falta de ataque, mas recupera novamente a bola com David dominou, ele bola bate, foi travado na hora, escanteio para a equipe do escanteio, a terceira vai dominando a bola, vai ser para começar a lateral para 15 minutos 5 para jogar na primeira tampa, ali, mas que é isso, não é assim que se cobra o lateral, hein, garoto? Não se cobra o escanteio aqui, tem aqui o Arthur mandou voltar aqui, levantamento de cabeça, tiro, agora recupera a equipe do Quebrada, indo pro ataque, lá vai a equipe do Quebrada, que chegou, foi travado na hora H, na tentativa do Michael, chegou aqui pela lateral, bola, favorecendo a equipe que o David chegou aqui e pisou na linha e reversão, Marquinhos. É reversão, né, Fernando? Vai ter que cobrar de novo ali, já cobrou. Olha a tentativa ali de bola, bateu pra fora, Marquinhos. Fernando, só lembrando que daqui a pouquinho tem complexo e Fênix pela decisão do campeonato sub-20. Aqui na arena rola a bola, Fernando. É isso aí, também conosco, Burgers Avenida, Dutis Pontes, MJ Tates, Tepas e Bet Mais, 365, melhor PP de apostas do Brasil. Vai dominando, sobrou a bola aqui, ajeitou, a bola foi travada, bateu no próprio jogador do Horizonte, a bola saiu pela linha lateral. É, lateral. Fernando, só lembrando aí pra você que só de olhar para aí, Fernando. Olha o Victor bateu, golaço! Gol! Do Quebrada, Victor Marquinhos. Victor pegou, levou, o goleirão saiu, ele deu um totozinho, a bola foi morrer dentro do gol. 3 pro Quebrada, 2 pra equipe do Novo Horizonte, 2. O Quebrada tá ficando com o terceiro lugar, Fernando, até o momento. É, até o momento já está, mas tem muito jogo ainda, né, Marquinhos? Tem muito jogo ainda aqui pra você que é jogo rápido, dinâmico, a bola sobrou novamente, que foi marcada ali, reversão novamente, agora é lateral para a equipe do Novo Horizonte, o Novo Horizonte vai pra cabeça lateral, tentativa de bola, ajeitou bonito, ele vai, chegou, bateu, gol! Pra você aqui, jogador do Quebrada ali, vai, fez o gol, terceiro gol, 3-3, Marquinhos. O 9, Gustavo. Gustavo foi lá, bateu a bola, entrou. Empatado o jogo, Fernando. 3-3. Que jogaço, hein, Fernando?
Jogaço de bola, 3x3, digno de decisão mesmo, Fernando. É, 3x3, uma decisão para você, trazendo as emoções aqui do futebol. Para você, lá vai que lateral, bola aparecendo, equipe do Quebrada, você dominando a bola. Olha lá, Fernando, chegando ali, bateu, sobrou, hein, Fernando? É, sobrou aqui, Marquinhos, aqui, a bola sobrou, o Quebrada dominou a bola, ajeitou para a equipe do Novo Horizonte, a bola saiu aliviada para você, trazendo as emoções do futebol. É, pra você, trazendo as emoções do futebol aqui na Jundi. Pra você, vai dominando, sobrou a bola, batida, pra fora! Pra fora, quase chegou, olha o Quebrada de novo, ele chegou, tirou o Michael, tirou na hora certa. Ele fez boa jogada, agora pode sair o quarto gol, escapou! Na tentativa do Gustavo ali, Marquinho. Ah, ele não conseguiu fazer o domínio, a bola passou, saiu pra lateral. 18 minutos, jogaço, primeira etapa, 3x3, Fernando. 3x3, conosco aqui também nosso amigo Robertinho Braga, lá do Campola, grande Robertinho. Ali veio, sobrou a bola aqui, sobrou, a bola sobrou ali com o jogador que é o Edson. O Edson tentou recuperar a bola com o Michael. O Michael dominou, recua a bola na tentativa de bola com o Fernando, Lato. Tá aqui com a gente o Ronald Matheus, mandando boa transmissão, Marquinhos. Aí o bicho pega a famosa bomboneira do Society, Fernando, e o Marcelo Silva Artesão. Boa noite, Quinandinho, nosso amigo lá, Marcelo. Olha lá, olha o Novo Horizonte. Olha, vai bater, que pancada ali na tentativa ali do Lucas Marquinhos. O Lucas pegou, soltou o pé, a bola subiu. Linha de fundo, lá vem o Quebrada. Que jogaço, Fernando. É, que jogaço de bola, bola lá e cá. A molecada corre, né? Tá, pra eles nem começou o jogo ainda. Eu já tô cansado só de ver, Fernando. Olha a bola dominou ali, tentativa de bola. Defendeu, Murilo, tocou errado, bola bateu, gol! Gol! Tchuco! Marquinhos fazendo o quarto gol do Quebrada. Fernando, a bola sobrou de novo. Ele bateu a bola lá no ângulo esquerdo do goleirão. Murilo, 4 pro Quebrada. 3 para a equipe do Novo Horizonte. Tempo para a equipe do Novo Horizonte, Fernando. É, tempo do Novo Horizonte, Marquinhos. É isso aí, daqui a pouco a bola vai rolar, você vai curtindo tudo aqui na Jundi aqui pra você, né? É, lembrando aqui pra você que chegando o pessoal aqui, ó. Eita, ó, nosso Fabião tá mal, hein? Fábio, Dani Marcelo, boa noite, meus amigos, passei mal, estou na UPA tomando um sorinho. Ah, mas logo, logo você, Sara, se Deus quiser, hein, Fabião, melhoras aí, tá? Maier Cardoso, boa noite, jogão, hein? Olho pra cima, Fernando! É, isso aí, viu, meu caro Maier Cardoso, fala Maier Cardoso, ninguém sabe, é o Biro. É o nosso amigo Biro, né, Fernando? Exatamente, é o nosso amigo. Ô, Fabião, toma um soro aí e vem pra cá, tá bom? É, vem pra cá aqui, ô, Fabião, aqui pra trazer aqui. Vai ser iniciado faltando 40 segundos para o término do jogo no tempo regulamentar. Pra você, torcedor, o jogo é lá e cala, cai lá. E lembrando que é só 5 minutinhos de intervalo, vai dominando a bola, sobre jogando a bola aqui com o Vitinho, domina a bola, 4x3 para a equipe do Quebrada, ele vai dominando a bola, sobrando, tocando a bola aí, vai ajeitando, tocando ali, recua a bola, vai para a lateral, soca a boa bola aqui, vai dominando, sobrou ali com o Michael, Michael toca ali, tentativa de bola, vai sobrando a bola, você vai curtindo tudo aqui na Jundi aqui, sobrou bola batida aqui, tentativa de empatar ainda nessa etapa, nessa primeira etapa, 4x3, vai vencendo, sobrou boa bola, olha, pode ser a bola batida, foi travado na hora H, recupera a equipe do Quebrada, pode fazer o quinto gol, sai daqui, saiu o gol, bateu, é gol! Gol! É o 17, o Victor, Victor fazendo o quinto gol do Quebrada, que é isso, 5x3, que jogo aqui pra você! Torcedor. Ah, o Fernando chegou tocando aí. Bola aqui no fundo da quadra. Jogada pra dentro da área. O Victor só teve o trabalho de mandar pra dentro, Fernando. Bola batida. Entrou, mas não valeu, porque apitou antes, viu, Marquinhos? É mais ou menos que nem futsal. Novo Horizonte veio, bateu, mas já tinha acabado o jogo. O árbitro, o senhor
Leonardo Bertoldo juntamente com Lucas Nascimento. Terminado a primeira etapa, terceiro e quarto lugar, a equipe do Quebrada faz 5-3, Fernando. É, 5-3, lembra que é só 5 minutos de intervalo, viu, Marquinhos? É 5 minutos de intervalo e daqui a pouco a bola rola, volta de novo aqui pro segundo tempo. A gente vai daqui para você, já a gente volta. Fernando, o Fabião lá do Novo Horizonte, ele fala aqui, ó, nosso time ganha molecada boa, é, o time dele é molecada mesmo, né, Fernando, sub-20, molecada boa de bola, e tá ele aqui, Fernando, Jundiaí Mirim conectado com vocês, galera, junto por um centro esportivo aqui no Jundiaí Mirim, ele, Ricardinho Silva, e aqui é Palmeiras, ele que mandou, Fernando. É, às vezes. Ricardinho, a gente voa, mas tem alguns defeitos. Como assim? Não entendi. Você não entendeu? Mas eu entendi. Não, sim, entendeu. Lembrando que daqui a pouco o Marquinhos Araújo vai transmitir a grande final entre Complexo versus a equipe do Fênix. É, você vai curtir tudo aqui na Jundi, aqui pra você. Ele vai sair. Trazendo aqui as emoções do futebol. Vem com a gente, torcedor amigo. Pra você. Você não tem que pôr. Põe aí pro Nelsinho. É, aqui vai estar aqui. Pra você, trazendo daqui a pouco a bola vai rolar e você vai curtir as emoções do segundo tempo. Os últimos 20 minutos de jogo da etapa pra você, trazendo aqui a decisão terceiro lugar. 5-3 até o momento no placar do futebol aqui na Jundi. Pra você, nome do restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceira Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Art Estampas e também Bet Mais 365, melhor app de apostas do Brasil. Agora a equipe do Quebrada já está voltando. Fernando, quem está aqui com a gente, Fernando? Alessandro. É, Alessandro, presidente do Novo Horizonte 2. Molecada boa, né, Alessandro? É, a molecada é boa aí. Vamos ver se nós conseguimos tirar pelo menos o terceiro lugar, né? Que tá foda. É, isso aí tá difícil. E deixa eu falar outra coisa para você também. Além disso, começa daqui uns dias aí a Copa Vila Cristo de futebol, né? E o Novo Horizonte 2 vai participar, né, Alessandro? Isso, nós estamos juntos e misturados lá. Dia 10, se Deus quiser, nós tá lá. Isso aí, a equipe do Novo Horizonte 2, que não para, sempre nos campeonatos, nas copas aí, organizada pelo Marcel, pelo Gordão, e lembrando que amanhã, Fernando, 8 horas da manhã, lá no Pedro Raimundo, em Jundiaí, tem a decisão da Copa Aramispoli de futebol, Clube Atlético Medeiros, UCAN, contra a equipe do Cátia Fire, Fernando. É isso aí, tudo pronto para começar o jogo. Vai ser reiniciado, vamos para os últimos 20 minutos. É, vamos para os últimos 20 minutos do jogo. E você vai com a decisão em terceiro lugar. Por enquanto, 5 para a equipe do Quebrada, 3 para a equipe do Novo Horizonte 2. Tudo pronto para começar, vai ser reiniciada a partida. O árbitro olha o cronômetro, ajeita ali, tudo pronto para começar o jogo. Você vai curtir tudo aqui na Jundi. Fernando, lembrando também. Gol!
Começa o jogo. Olha que deu bobeira, quase se recupera a bola. Recupera para a equipe do Quebrado. O Quebrado vai para frente ali. Ele veio de novo sobre ali, vai chegando de lateral para a camisa número 2 ali. O Tchuco para a cobrança ali. Ó, tentativa de bola. Chegou, não conseguiu dominar agora. Sim, outro dominou. Fez uma linda jogada, defendeu o goleiro, bateu para fora na tentativa do Victor Marquinho. Ah, Fernando, a bola sobrou pro Victor. Ele bateu, a bola subiu. Fundo da quadra. Vai ser reiniciado o jogo, Fernando. É, a bola sobrou ali pro goleiro. Sobrando aqui a bola. É, vai dominar a bola, sobrou, dominou. Eu esqueci aqui, acabei desligando o microfone. Vai lá, Fernando. Olha, dominou, sobrou, porque no Brasil teve uma batida. Vai, defendeu o goleiro Vitor. É, o goleiro Vitor sobrou aqui, olha, viu. Tocou a bola, recuperou a bola com tentativa de bola. Evita, sai não, evitou. Não conseguiu evitar na tentativa no passe do Michael. Quase chegou lá. É, Marquinhos, o jogo é lá e cá. É. Fernando, igual eu falei pra você, jogaço de bola. Tanto a disputa do terceiro e quarto lugar, imagina também a decisão como vai ser, Fernando. Com certeza. Tá com a garganta preparada hoje, Marquinhos? É, como sempre, né? É. E a camisa 10, monstro, colocou aqui o Guilherme Petracone, Fernando. É, agora o 10, Gui. Desce o... aqui um Eduardo, acho que desceu o Gabriel, né? Provavelmente desceu o Gabriel. É ele que ficou, reganhou a bola no contra-ataque. Michael. Ele mesmo, Fernando, ele tem o apelido de Bi, mas hoje pediram pra chamar ele de Gabriel. Gabriel, bola sobrou. Olha aqui, sobrou o rico pro Michael, tocando boa bola. Ajeitando ali pro Gustavo. O Gustavo tentou, passou, foi derrubado. É falta, Marquinhos, e vai. Parece que falta vai. Falta e vem cartão amarelo, Fernando. É, cartão amarelo. Vai ter que ficar 2 minutos fora, hein, Marquinhos? É, tem que ficar 2 minutos fora, não tem jeito. Falta bem marcada e cartão amarelo bem apresentado. É o primeiro canário do jogo, Fernando. Exatamente, lembrando que no Society não tem igual do futebol de salão, viu? Que o jogo leva um gol, leva. No futebol Society é 2 minutos fora. 2 minutos fora, não importa se levou gol ou não, Marquinhos. Anderson Nascimento mandou aqui, Fernando. Top demais, parabéns, Junte Web e o Diola, Fernando. Olha a bola batida, defendeu o goleiro Victor. Rapaz, uma pancada no peito do goleirão Victor. Olha, Fernando, bateu o gol. Gol do Novo Horizonte, Michael fazendo o quarto gol, Marquinhos. A bola passou debaixo dos braços do goleirão. Vitor foi morrer dentro do gol. 5-4, Fernando. É, 5-4 ali, dominou ali, lateral. Vai pra cobrança, vai ser autorizado. E cobrança lá, escanteio para a equipe do Novo Horizonte. Chegando em empate, bola batida, foi travado na hora. Saiu o goleiro Vitor, quase que ele se atrapalhou todo, mas recuperou-se o goleiro Vitor. Saindo, bola recuperou, vai dominando, sobrou ali, vai jogando aqui com Gabriel dominou, ele toca a boa bola, ajeitou, tocando boa bola ali para o Tchuco. Tchuco, a bola batida, foi travado na hora, a bola vai saindo para escanteio. Escanteio, vai o camisa número 16 ali, o Luiz vai para a cobrança, ele cobrou cabeça na bola, a bola foi para fora. Fernando, e o Johnny Klinsmann, ele manda aqui, Gabriel, melhor do mundo, esquece. Aí tá aqui o Alexandre, boa noite, rapaziada, o melhor jogador que eu vi jogar aí no Rola Bola foi o Danilo Lima, joga fácil, Fernando. E o Maier Cardoso, Biro, agorinha pra cima, Fênix, Fernando. É, daqui a pouco o Fênix, você vai curtir a grande decisão na voz de Marquinhos Araújo. Vai ser atualizado, falta para a equipe do Novo Horizonte, 5-4 o jogo. É, 5-4 até o momento o jogo, pra você um jogão de bola, nada definido. É, pra você já passamos de 4 minutos da etapa complementar do jogo. Falta para a equipe ali, vai o camisa 10 ali, o Eduardo vai pra cobrança. Bola batida, passou perto, Marquinhos. Passou perto, ele ficou pedindo aí um tiro de canto, mas a bola direto pra linha de fundo. Vem a equipe do Quebrada, Fernando. Olha, time do Quebrada, a bola bateu com o Michael, a bola saindo pela linha lateral. É, você vai curtindo tudo aqui na Jundita. Na Jundita, legal, a equipe Inovação, uma voz do esporte. Tocou, recupera a bola ali, voltou aqui, parece que mandou voltar ali, cobrou. Tem jogador caído, Fernando, da equipe do Quebrada, lá no fundo da quadra. Aí o árbitro pediu pra parar ali, o Léo um pouquinho, falou,
Para, vamos atender o garoto ali, Fernando. Enquanto isso, restaurante Panela de Barro, comida caseira de qualidade. 4525-0969, Fernando. É, isso aí, restaurante Panela de Barro. Para vocês são os apoiadores da Jundi, tá na Jundi, tá legal, equipe Inovação, a voz do esporte. Lembrando que amanhã tem mais duas decisões aqui, né? É, amanhã, às 10 horas da manhã, lá no famoso Rapadão, no Tarumã, tem a decisão da Copa Gordão Artes. Real Bertioga e Bromeca City, a poeira vai subir, Fernando. É, isso aí, vai dando aqui, vai ser autorizado, vai ser reiniciada a partida. O jogador ali do Quebrada tá assim, parece que tá mancando ali. É, parece que saiu mancando, então realmente... Fernando, chegando aqui os nossos internautas, o Léo Silva, Buceu Lindo, Alex Alves, ótima transmissão, parabéns aos envolvidos. Nelson Alves Júnior, Gabi 10, meu Deus, cadê os olheiros, Fernando? É, vamos ver, cadê os olheiros aqui? Estão assistindo a Jundi. Estão assistindo a Jundi, pode ter certeza. É, vai dominando a bola, sobrou a bola, aliviou de qualquer maneira, a bola sobrou, tocando a bola aqui, vai ajeitando aqui. E o rapaz aqui lá embaixo, tá ficando... olha a tentativa de gol, Diego, chegou o primeiro goleiro. Aí, pra você ver aqui, agradecendo essa maciça audiência aqui da Jundi ao vivo pra você. Tocou a bola, ajeitou, tocou ali, vai pra frente ali, sobrou, olha aqui, no quebrado ali, vai pra quem bateu, pra fora, foi desviado ali. Pra fora, mas o goleirão fez a defesa, viu, Fernando, mandou pra linha de fundo. Tiro de canto para a equipe do Quebrada, que vence 5-4, Fernando. É, o Murilo fez uma grande defesa. Vai, bola aqui para você aqui. Ó. Vai, leva a tentativa do Quebrada ali. Foi marcado aqui, paralisou o jogo. Mas quem se quer ser goleiro de futebol society? Mas nunca. Levar a pancada que o goleiro levou no peito ali, você tá louco. Deixa eu aqui onde eu tô. É, bola dominou, sobrou para a equipe do Quebrada. Quebrada com o Michael. Michael toca a bola aí, ajeitando, tocando boa bola ali. Belo uniforme dos dois times. Sobrou aqui, vai dominando, sobrou aqui com o David. David tocou ali, recebeu de volta David. Passou, deu, passou na caneta. A bola sobrou ali para o Michael. Não ganhou, perdeu agora. Pode ser o contra-ataque, pode ser perigoso. Boa bola ali para o jogador aqui. O Richard bateu, defendendo. Praticamente em cima da linha, Fernando. É, tirou a bola novamente ali. Sobrou para a equipe, voltou. Recupera a bola, sobrou para a equipe do Novo Horizonte. Chegando aqui para o David. Não alcançou, foi forte demais, Marquinho. Bola colocada para o David ali, lado esquerdo. A bola correu demais, ele não conseguiu chegar. Linha de fundo, reposição de bola para a equipe do Quebrada, que vence 5-4, jogaço de bola, Fernando. Com certeza, Marquinhos, um belo jogo de futebol. Olha, quase que o goleiro se complica ali. É, agora a posse de bola recuperada para a equipe, vai dominando boa bola, ajeitando, tocou aqui, vai a equipe com David, David tocou, olha que batida ali, viu, o goleiro adiantado, tentou pro goleiro, mas a bola subiu. Fernando, o David a gente já conhece, né, ele pegou ali, bateu, a bola subiu, mas bateu consciente, Fernando. É, a bola sobrando ali com o Eduardo dominou, recua a bola, tentativa de bola, na tentativa é apenas reposição de bola, ele sentiu a cabeça ali, sentiu o pescoço, o jogador ali, o árbitro vai ver que mas falou que pode continuar, né? Ó, e o Fábio, graças a Deus, mandou aqui o Fabião lá do Novo Horizonte, tô chegando, nada grave, tomou um sorinho lá, uma injeção no bumbum, já sarou, Fernando, daqui a pouco ele tá aqui. Olha, Michael com David, aqui, eu tô gostando muito desse jogador Michael, viu, Marquinhos? É bom de bola, Fernando, muito bom de bola. Fernando, aqui ó, o Johnny Klinsmann, ele colocou aqui, só digo verdades e deu risada. Léo Silva, o Bill melhor, sem mais, bora Quebrada. É, vai dominar a bola sobre a tentativa ali, que foi marcado ali apenas... Que quando é solicitado o tempo. Tempo aqui. Solicitado. Dá um tempo pra nós também, né? Oi? Dá um tempo pra nós. Dá um tempo pra nós. Respira, Fernando, respira. Fernando, aí colocou aqui o T. Alexandro Santos. Ele coloca aqui: parabéns pela transmissão. Top. Robert Santos. Bi, só tá olhando a bola. Bora, fi! Vamos jogar. Ele que mandou aqui, Fernando. É, mas o jogo tá bom aqui, né? Pra você estar aqui. É, estamos aqui. Fernando, lotadinha aqui, Arena Rola Bola. No resíduo, mas ainda cabe. Vem pra cá. E você que tá na nossa live, vai compartilhando, vai chamando os amigos. Vem pra cá. Faz é, mete o dedo e compartilha, né, Fernando? Com certeza, né, Marquinhos? Mete o dedo e compartilha. É, mete o dedão, né? Pra você, em nome do restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutch Esportes, MJ Arte Estampas e Bet Mais 365, melhor app de aposta. Já fez a sua apostinha, Fernando? Hoje eu fiz, mas já me... Mas perdeu. Já perdi. Perdeu? Eu fiz e ganhei. Perdi Bet Mais 365. Perdi já cinco. Fez a apostinha, Cauã?
Fez lá no Bet Mais? Então é isso aí, valeu. Perdi 5 reais hoje. Cuidado, vai ficar pobre, hein? É, exatamente, Marquinhos. Vai ser reiniciada a partida. Tudo pronto, com 8 minutos, passado os 8 minutos, 8 para 9 minutos. Tentativa de bola, não vem. E aqui começam as provocações, ó. É, o Dione Clisma, ele coloca aqui, ó. Cala a boca, loirão branco, branco eterno. Robert Santos, você é meu fã, Dione. Depois te mando uma camisa autografada. Jogou. Estão brigando os dois aqui, Fernando, na live. É, os dois estão brigando ali para você agora, vai ser cobrando aí. Para você, falta para a equipe do Quebrada, que vai vencendo por 5 tantos a 4. É, vai ser cobrado, vai com a camisa número 10 ali, o Gabriel. O Gabriel pronto para a cobrança, vai ser autorizado. 10 minutos, Fernando, já passamos da metade da segunda etapa. É, vai para metade aqui, Gabriel bateu. Bateu, foi no cantinho, mas foi para fora, Marquinhos. É, realmente foi para fora ali para você, dando aqui. A bola sobrou aqui, tocando aqui, bola livre de qualquer maneira. Tenta, olha só, se não tira, o Tchuco não tira ali, Marquinhos. O camisa 9 ali, o Gustavo tava chegando ali. É, ia chegar ali, agora foi o Novo Horizonte ali, pênalti, Fernando. Penalidade máxima, pode empatar o jogo. Penalidade máxima, camisa 62 ali que fez. Fernando, e pênalti bem marcado, o árbitro em cima ali, o senhor Lucas Nascimento, bem ali, pênalti. Pode empatar o jogo a equipe do Novo Horizonte 2, Fernando. E é ele, David para cobrança, Marquinhos. David para cobrança. Preparado ali, pênalti para a equipe do Novo Horizonte. Ali, lembrando que tem que ficar atrás daquela faixa ali. Aquela faixa ali de campo. David preparado. Ele, a bola, o gol e o goleiro. Vai ser autorizado o árbitro. Vai ser autorizado o David. Vai para a cobrança, David. Ele foi, bateu. De empate, Marquinhos. Ah, e que gol, se tem golaço de pênalti é esse, Fernando. Uma pancada, bola no ângulo, nada pode fazer o goleirão. Vitor, empatado o jogo, 5-5, Fernando. É, 5-5, dois gols de primeiro tempo. A bola batida, sobrou, recupera a equipe do Novo Horizonte, sobrou aqui, bola para a equipe do Quebrada. Que eu falei. É verdadeiro jogaço. Tá tudo bem, Fernando? Tá conseguindo respirar? Tranquilo, Marquinhos. Então tá bom. É, bola aqui pra você, vai pro lateral. Tocou ali, ele veio de qualquer maneira aqui. Olha a bola aqui, tá ali o Gabriel, pegou de primeira. Mas a bola subiu demais, pegou embaixo da bola. A bola subiu. É, a bola subiu, foi pra linha de fundo. Fernando Emerson Moraes, hoje tem gol do Gabi Love, Fênix campeão, Fernando. É, isso aí, daqui a pouco o Marquinhos hoje vai trazer as emoções. Sobrou aqui a bola, que repousa escanteio, favorece a equipe do Novo Horizonte, vai pro levantamento, tira a zaga, sobrou, olha a bola, tenta de bola, chegou aqui, bateu, gol! Michael! Camisa quanto vira, virou, Fernando, sempre atrás do placar, o Novo Horizonte 2 faz o gol! Vira o jogo e com esse placar. E está ficando com a terceira colocação do Campeonato Sub-20, Fernando. É, realmente está chegando aqui. É, o jogo é lá e cá, mas ainda não está definido. Tem muito tempo de jogo. Viu, Marquinhos? Tem muito tempo de jogo. Muito tempo de jogo. Fernando, ó, jogão. Eduardo Cardoso Lima manda um salve. Está chegando aí. Bota o Johnny que ele resolve, Fernando. Quer jogar, Fernando? Um pouco? Ah, não aguento mais, não. Não aguenta mais, né? Com essa molecada aí. Amarelo pro camisa número 9 Novo Horizonte, que Gustavo. Vai ficar com jogador a menos, Fernando. Foi 2 minutos. Lembrando que é 2 minutos, 2 minutos mesmo. E não importa se foi gol, não, viu, Marquinhos? Porque a regra, pra não confundir com a regra do futsal. Com né? certeza, Fernando. Que a regra do futsal, 2 minutos e um gol. No society, não é 2 minutos, não importa se leva gol, não. É a bola sobre com o goleiro Murilo. O goleiro Murilo vai para o ataque, ele vem. Cabeça na bola, recupera a bola. Vai dominando a bola batida. Foi travado na hora H. Recupera aqui pelo Murilo. Fernando, vem a informação aqui, peraí. Olha a bola sobre a criativa. O 9 tá em quadra. É, então, mas é, no salão, no society, não fica fora, Fernando. Olha a bola sobre então, mudaram a regra. A bola batida para fora, para fora. Perdeu ali o João Marquinho. A bola sobrou pro João de frente pro gol. Ele bateu, a bola foi
Linha de fundo, lá vem o quebrado, Fernando. Olha, que jogaço! Com o Victor, bateu, se alivia de qualquer maneira, ele não tem ninguém ali na frente. Chegou, recupera a bola, sobrando a bola, vai jogando ali com o Edson. O Edson tenta a bola, tocou errado, recupera a equipe do Novo Horizonte. Ele vai chegando aqui, fez boa jogada pro David, defendeu o Victor! A batida ali, rasteiro, goleirão Victor com os pés, fez a defesa. Que jogaço, Fernando! É, agora a reversão ali, né? Reversão. Aqui, Fernando, Léo Silva manda aqui. Tô torcendo pra quem tá ganhando. Bora, Novo Horizonte 2, que vence por 6-5, Fernando. É, 6-5, vai dominar a bola, sobrou aquele, bateu! Escanteio ali, o goleiro. A bola foi pra linha de fundo ou direto, Fernando? É, defendeu. Reposição de bola. É, deu a impressão que o goleiro tinha defendido com o pé, mas não foi. Ele tentou lançar, recupera a bola, sobrou pra equipe do Novo Horizonte. Novo Horizonte chegou, recupera agora a equipe do Quebrado. O Quebrado vai pra frente, vai com o Gabriel. O Gabriel tocou ali do lateral. Recupera a equipe do Novo Horizonte, perdeu com o David. David chegou, recupera a lateral, bola favorecendo a equipe do Quebrada, 6-5, para você trazendo as emoções do futebol. Vem com a gente, torcedor amigo. É a bola rolando e você vai curtindo as emoções no futebol. Sobrou boa bola, lembrando que daqui a pouco tem a decisão da grande final entre Complexo versus Fênix. Lateral para a equipe do Quebrada, 6-5, bola livre de qualquer maneira, colocando bola para a linha de fundo. É tiro esquinado, favorecendo a equipe do Quebrada. Vai ali o Gabriel para a cobrança do escanteio, cobrou ali, recuou a bola, atita, pegou embaixo da bola ali o Richard, mas a bola subiu um pouco ali, mas é, um pouco não, né, Fernando? Subiu muito, foi pra linha de fundo. Tem jogador ali amarrando a sua chuteira ali, Fernando. Ó, o Té coloca aqui, goleiro do Quebrada tá salvando, hein? E o Té hoje tava torcendo pro Quebrada até agora. Bruno Souza 2, vamos Quebrada, Fernando! É, primeiro do jogo, 5 para jogar. A bola sobrou, ele veio de qualquer maneira, sobrou tocando a bola, vai tocando, recupera a bola batida, recupera a equipe do Novo Horizonte, perdeu a bola, vai aqui do Quebrada ali, batida, agora passou perto do travessão, mas subiu o Marquinho para fora. Subiu, linha de fundo, tiro de meta já cobrado, Fernando. É, tiro de meta já cobrado, vai pra aqui, pediu falta, o árbitro não deu, recupera a bola, equipe do Quebrada. O Quebrada vai defendendo a bola com o Victor tocando, olha a batida, defendeu o Murilo, Marquinho. É, o Murilo defendeu ali, o jogador aqui do Novo Horizonte caiu, pediu contato veio, o árbitro falou, segue o jogo, que não foi nada, Fernando. É, ela vai, equipe do Quebrada tentando empatar a bola, alivia de qualquer maneira, a bola sobrou com o Victor foi travado na hora ali pelo camisa 10 ali, o camisa 10, que é o Eduardo, o escanteio para a equipe, vai pro lateral, cobrado ali, cobrou forte, recupera a bola, sobrou pra equipe do Quebrada, o goleiro vai tentar do Quebrada, tentou espaço, não conseguiu espaço, ali conseguiu lateral, bola, recupera a bola, batida, foi pra fora, apenas reposição de bola para o goleiro Murilo da equipe do Novo Horizonte 2, tentativa de bola, vai ajeitando aqui, sobrou agora com o David domina a bola, David chegando, boa bola aqui, pode sair o sétimo gol, tocou, não percebeu, chegou na hora H ali, na hora H, Fernando, ali o camisa, dois, o Tchuco foi lá e fez a intervenção, quase que o Novo Horizonte faz o set. E o Fabião já tá aqui, viu? Eu vi ele por aqui, eu acho que ele desceu lá pra baixo, Fernando. É, ali, ó, sobrou a bola, sobre o goleiro Murilo ali, reposição de bola ali, vai a camisa número 7 ali com o Vitinho. Vitinho pra cá, pra começa do lateral. Ele vai dominando, ele tenta tirar bola com o dedo, jeito, chegou, recupera a bola. Olha, vai chegando ali, tchucu-tchucu, tocou ali, não conseguiu dominar o Gabriel, Marquinho. É, o Gabriel chegando aqui, você não conseguiu dominar a bola, recupera a bola, sobrou para aqui com o David dominou, ele então conseguiu, recupera ali o Tchuco recupera a bola, vai, tocou a bola, tira na hora H ali o Eduardo, Marquinhos. Na hora H, tirou, resalou, foi lá, Fernando, é um jogaço, olha o contra-ataque, Fernando. Olha o contra-ataque ali, chegou ali a falta, e vai ter cartão, vem a cor do cartão, é... Amarelo, Fernando. Camisa 11, o Edson. Ele deixou a bola, né, Marquinhos? Os caras estão muito bem aplicados. Muito bem aplicado ali pro camisa 11, Edson. E se ele não faz a falta, Fernando? Ia na cara do gol, né? Ia na cara do gol ali, não ia ter jeito, né, Fernando? É, então o Kaique. Victor volta pra zaga aí, que é a posição dele. O Té Alexandre tá mandando aqui, o Alex Alves. Misericórdia. Quantos laterais errados? Thiago Bertolino. Fala o que também erra, Fernando.
Falou que também erra. Falou que também erra. É, agora falta para a equipe ali, me parece ser o camisa 7 ali, o Vitinho. Preparado para a cobrança, vai ser autorizado. Quem sabe agora, vamos ver que se vai chegar a equipe do Novo Horizonte tentando fazer o seu sétimo gol. Vai ser autorizado 6-5. Vai para a batida, defendeu o Murilo. Agora é lateral porque a bola... É, a bola resvalou aqui na rede de proteção. Na rede de proteção, né, Fernando? Exatamente. É, vai dominando, sobrou o bola, jeito aqui, tentativa de bola ali, na tentativa do Eduardo, vai o Michael vai para a comissão lateral, tentativa de frente ali com o David, recupera com o Victor tocando pro Tchuco tocando pro Gabriel, o Gabriel bateu, gol! É Gabriel, camisa número 10, empata o jogo, Marcos! Empata o jogo! Que jogaço, Fernando! Tudo igual, é bola lá e cala, viu, Novo Horizonte, Fernando, já perdeu! Olha, vai a bola com o Victor dominou, ele ajeitou, tocou pro Tchuco, o Tchuco tocou pro Gabriel, novamente a bola saiu ali! Fernando, não dá tempo pra respirar, Fernando! É um jogaço de bola, 6-6, e daqui a pouco tem a decisão entre Complexo e Fênix, Fernando. A bola tentativa ali com o Eduardo, não conseguiu, a bola saiu pra fora. Mas que jogaço de bola. Por enquanto vamos pro Tchota. É, pra você daqui a pouco. É, vai ser, sobrou aqui, tentativa de bola ali, viu, de qualquer maneira. Sobrou a bola pro Showtown, né? Showtown. Fernando, olha quem tá aqui comigo, Fernando, com a gente, ó. Ricardo Guimarães, da Junte também. É, o Ricardo Guimarães. Quando não há tempo para mais nada, vamos pro shootout, a decisão. Vamos pro shootout, lembrando que é assim, Fernando. Se é um só, oi, onde é melhor, né, senhor? Nelson, onde é melhor? Aqui. É o árbitro. Valeu, obrigado, viu, senhor Lucas? Obrigado, viu? Beleza. É o shootout, Fernando. O jogador tem 5 segundos para chutar. Pra decidir a jogada, tá? Ele pode levar até onde der e chutar ali pra definir a jogada, certo, Fernando? Certo, e lembrando que jogar, hein, Marquinhos? Falar pra você, tem que tomar água depois de uma narração de tanto jogo, assim. E daqui a pouco eu vou precisar descer pra pegar a escalação, Fernando. É isso aí, lembrando que a gente vai encerrar essa live, entrar outra pra evitar de qualquer coisa, né, Marquinhos? Senão... Não, não vai encerrar, não. É direto? Direto. Só vou mudar os times depois. Vai direto. Já vai ser aqui, ó. É, daqui a pouco eu vou chutar, tô pegando aqui pra você. Direto, não vai parar não, tá? Vai direto. Ah, vai direto. Aí depois eu só mudo os times. Ó. Mudo os times e os escudos. E os times. É, tudo pronto, vai ser aqui. Vai ser, atenção, torcedor, tudo pronto aqui. Vai, vamos ver quem vai ganhar o terceiro lugar pra você. É, agora aparece aqui, a mesada tá aparecendo aqui pra você, tudo pronto aqui, vai esperar aqui pra ver. Lembrando que fica no show, ó, fica um árbitro lá no fundo da quadra e um aqui no meio campo, no meio da quadra, né? Aquilo, né, Fernando, eu vou ser sincero pra você, não teria como ser um outro resultado senão um empate. Essa decisão, que jogaça, molecada aí, tudo de parabéns, Fernando, foi um jogaço de bola. Você imagina como vai ser a decisão, hein, Fernando? Ah, com certeza, né, Marquinhos? A decisão vai ser muito aqui, já foi jogaço de bola, tudo pronto para decidir quem vai ficar em terceiro lugar. Agradecendo ao restaurante Panela de Barro. Restaurante Panela de Barro, Cris Kiel Salgados, Terceira Express, Lucato Veículos, Burgas Avenida, MJ Estampas, Duto Esportes e... É, e Bete Mais 365. E Bete Mais 365, melhor app de apostas do Brasil. Você vai curtindo tudo aqui na Jundi Rádio. Pra você na Jundi Web Rádio e TV. Tudo pronto, atenção, agora vai começar no jogo, a decisão no Showtime. É, você vai curtindo tudo aqui na Jundi pra você aqui. Aqui, o Ricardo já jogou isso aqui, Ricardo? Já jogou seu site? Já joguei, já dá trabalho. Cansa, hein? Rapaz, pensa no negócio que cansa. Agora eu vim para prestigiar aí a disputa de terceiro lugar e a final, né? O filhão tá na final, tem que ver ele jogar. É isso aí, agora vamos aqui para o shootout, né? Shootout, né? Sei lá como é que fala isso direito, mas vai falar aqui. É, agora você que a bola vai rolar para você, Maia Cardoso. É shootout, aquele lance tem 5 segundos, sai daquela quadra ali, naquela risca ali, viu, Maia Cardoso? Aqui é regulamento diferente aqui, isso aqui para você. Atenção, tudo pronto. Pode apagar. Põe 0-0, mano. Tudo pronto ali.
É, para você vai ser cobrado, parece que a equipe do Novo Horizonte que vai começar ali a cobrança. É, tudo pronto, você vai curtindo tudo aqui, vai ser autorizado. É o camisa 10 ali, Eduardo do Novo Horizonte. É, ele vai para a cobrança, vai ser autorizado, vai para primeiro chute ali do pente. Tudo pronto para cobrar, vai ser autorizado, atenção torcedor. É, indo para frente aqui, vai aqui a equipe do Novo Horizonte. Novo Horizonte vai para o shot, vai, tocou ali, bateu, defendeu o goleiro! Defendeu fora da área, então Fora da área, vai voltar. Ele saiu para fora da área. Fernando, lembrando que pediu para fazer uma só, tá? Uma só, então olha aqui. Vamos ver aqui, vai falar o Lucas ali, tá explicando pro goleiro, você não pode. Ele dá pênalti ali, Marquinhos. Ele saiu ali, vai pra marca da penal. Marca penal ali, então. Ah, aqui marca ele penal. Saiu, ele fez a falta, né, Fernando? A falta ali é pênalti, né? Só que acho que tem que ser o mesmo batedor, né, Marquinhos? Já que era chutante, que acho sim, que. Sim, tem que ser o mesmo batedor. Pode mudar? Ah, pode alternar. Beleza, Nelsinho. Mas é o mesmo ali, é o Eduardo mesmo que vai, viu, Marquinhos? É o Eduardo, camisa 10, né, Fernando? Exatamente, Eduardo, vai para a primeira, vai ser autorizado, Eduardo. Tudo pronto ali, vai ser para a cabeça da penalidade máxima do chute atrás, que Eduardo bateu, gol! Gol da equipe do Novo Horizonte, Eduardo! Ô, meu amigo Reginaldo Lade e de Atibaia está aqui. Um abração, Reginaldo, meu querido. É o fã-clube lá do Reginaldo, valeu, meu querido. Pediu para chamar o VAR, Fernando. Chamar o VAR, né? Aqui. Agora vamos olhar o jogador do... Tá, vê aí, o VAR aí, traçou as linhas. Foi pênalti, já avisou. Ah, atenção, vai ser cobrado ali, vai ser autorizado ali o jogador do Novo Horizonte. Preparado. Quebrado. Do quebrado. É o 2. É o 2 ali, é o Tchuco. Tchuco preparado, vai ser autorizado o árbitro também, tá, para ficar afastado ali na linha ali. Jogadores aqui, tá explicando ali pro técnico do quebrado, né? Tá explicando o porquê que foi marcada a penalidade máxima. São as regras que mudou um pouco. É, mudou um pouco, né, Fernando? Reginaldo Oliveira, um abraço, meu querido. Fica com Deus aí, viu? Cauê Chave, vamos, Tchuco, pode chamar o VAR aí que foi pênalti, não. O nosso VAR aqui falou que foi, hein? Pior que ele já traçou a linha, não teve jeito. Traçou a linha por cima, por baixo, do lado, não teve jeito, pênalti. É isso aí, vai ser autorizado ali. Vai o Tchuco para a cobrança ali, ajeitou, bateu, gol! Gol do Novo Horizonte. Agora, do quebrado, estou invertendo, estou acordando no informe. É do quebrado agora, 1-1, Marquinhos. 1-1, tudo empatado. Vamos ver quem vem ali para a equipe do Novo Horizonte, é o camisa... 8, né, o João? É o 8, João, Fernando. É o João, vai para começar para a equipe do Novo Horizonte. João, vai ser autorizado, João. Preparado ali, o goleiro saiu ali, bateu. Defendeu o Vitor Marquinhos. Ah, Fernando, foi o Murilo, Fernando. Murilo? Não, o outro, João. Novo Horizonte. Correto, deve ser João Murilo também. Foi o Vitor, né? Vitor foi lá, fez a defesa, agora vem o quebrada, Fernando. É, vai quebrada, vai o quebrada de novo ali. Vai ser autorizado, quebra a cobrança ali, bateu, gol! Gol! Consciente, Fernando, o goleiro Murilo saiu, nada pode fazer, bola pra dentro do gol. Richard fez o gol por aqui, fazendo dois. Richard, gol, então, né, Fernando? Agora vai o David vai pra cobrança ali. Vai ser autorizado o David. Vai pra cobrança ali, vai ser autorizado o David. Tudo pronto ali, vai ser autorizado ali. O árbitro ali acerta ali. Autorizado, tem o cronômetro de 5 segundos. Vai, David, David, bateu, defendeu! Acabou! Defendeu! Vitor é o herói, faz duas defesas. O quebrado é o terceiro colocado, Marquinhos. É o homem do jogo, Fernando. O goleirão foi lá, fez a defesa. Termina o jogo, a equipe do quebrada fica com a terceira colocação e tem jogador nas lágrimas ali, Fernando. É isso aí, aqui pra você aqui também, que é bom aqui pra ver aqui, tá aqui o Nelsinho aqui pra ver o que é o jogo. O próximo jogo é Complexo e Fênix ou Fênix e Complexo? É Complexo e Fênix, Fênix e Complexo. Vem, olha, não sei, hein? Só sei que vai ser o jogaço, Fernando. É, vamos pro próximo aqui, a grande final. Daqui a pouco a gente.
A gente vai dar uma paradinha, você vai ficar sem som. É Fênix. Aqui é o Complexo Fênix, daqui a pouco a gente vai dar aquela paradinha, o Marquinhos vai atrás das escalações e a gente vai dar aquela paradinha, né, Marquinhos? Isso mesmo, Fernando, daqui a pouco tem a decisão. E decisão é aqui na Junte, porque tá na Junte. Tá legal. Equipe Inovação. A voz do esporte. É isso mesmo, Fênix e Complexo daqui a pouquinho, Fernando. É isso aí.
vermelho e quiser o amarelo. Amarelo e preto. Esse aqui, né? Tinha posto no cantinho ali. Fênix é amarelo e preto. Tá? Alô, som. Sub-20 aqui na Arena Rola Bola. Daqui a pouquinho, Arena Rola Bola, a bola vai rolar, Fernando, para decisão entre Fênix, que tá todo de amarelo, e a equipe do Complexo, que tá ali, ó, um cor de laranja, com os detalhes pretos, shorts pretos, meiões preto. A bola vai rolar daqui a pouquinho, Fernando Francisco. É, Marquinhos, já ia rolar um pouquinho aqui para você. Riquelme, Brito, pra cima, Fênix, Juan Martins, Fênix, Quilino Alves, Complexo, Claudio Júnior, vamos Complexo, David e Alexandre, vamos Fênix, e na Isabeli, olha que nome diferente, na Isabeli, é o trem deve ser Complexo. É o trem, é o Complexo, né, Fernando? Rochões pra todo lado, uma festa bonita, que na Arena rola a bola! É decisão! Acha coração, Fernando! Com certeza, Marquinhos, você não vai ouvir a gente direito, até porque deu barulho do som aqui, mas a entrada da equipe do Fênix, uniforme... Que coisa linda, hein, Fernando? Com certeza, com uniforme diferente, né, Fênix, aqui para você o Samuel Lucas, bola Fênix, Gêmeos e Silva Santos, acompanhando aqui de São José do Rio Preto, olha só o... Coisa linda de se ver, de arrepiar. Daqui a pouco a bola vai rolar e você vai acompanhar aqui na Jundi, porque tá na Jundi. Tá legal. Equipe Inovação. A voz do esporte. Fumaça laranja para um lado, fumaça amarela do outro. É Complexo e Fênix. Fênix e Complexo, a final é decisão. E decisão aqui é na Jundi. Você acompanha tudo. A fumaça subiu, Fernando. É, David Alessandro, vamos. Fênix, eu acredito. P-O-R-A. Maria Eduarda Espina, bora, Fênix. É que tem umas coisas que não pode falar no ar, né? É, Fernando, de jeito, né? Pelo amor de Deus. É, tem que tomar cuidado. Fernando, e a equipe do Fênix aqui, ó, de amarelo, tem os jogadores. Não passaram aí quem vai sair jogando, mas vamos falar todo mundo que está aí envolvido na decisão, né, Fernando? Com certeza, né, Marquinhos? A equipe do Fênix de amarelo vem com 12 Vinícius, 13 Arthur, 10 Tibi, 25 Natan, 16 Marcelinho, 23 Otávio, 20 Dioquinho, 33 Diogo, 11 Ronald,
29 Adiel, 5 Eric, 27 Yuri Matheus, 8 Matheus Tenório e 19 Romão. É do técnico Gabriel, Vinícius Arthur, Tibi Natal, Marcelinho Otávio, Dioguinho, Diogo, Ronald, Adiel, Eric, Yuri Matheus, Matheus Tenório e Romão. Técnico Gabriel, essa é a equipe do Fênix, Fernando. É, o Fênix ali para ser o Telex, veio o Simo daqui a pouco, né? Realmente tem haja jogador, deu. Acho que é David, né? David Alessandro, Alexandro, bora, bora, não sei quem, Lília Marquinhos está assistindo, o pessoal que está acompanhando a gente, Marquinhos. E a equipe do Complexo de Laranja e Preto vem! Com 12, Simeone, 11, Tomás, 8, Marcelo, outro goleiro, 55, João, 10, Tales, 4, Lucan, 9, Kaique, 6, Vitor, 38, Denner, 19, Caio, 2, Christopher, 20, Fogaça e 5, Christopher e Fogaça, os dois do Paulista estão aí, Fernando. É, os dois ali que, aliás, ele joga. Essa é a equipe do técnico tal, Fernando. Exatamente, né, lembrando que o Christopher e o Fogaça, rapaz, pra copinha vão estar bem preparados. Com certeza. Simeone, Tomás, Marcelo, que é outro goleiro, João Thales, Lucas, Kaique, Vitor, Tanner, Caio, Christopher, Fogaça e Augusto do técnico Tau. Daqui a pouquinho a bola rola. Augusto 5. É, aqui o Emerson Moraes, bola Fênix. Gabi Love vai marcar o gol da vitória. Guilherme Herculano, vamos Fênix, pessoal. Torcida do Fênix ali, o Fênix está de amarelo e preto, né? Toda amarela com detalhes preto. E se você ver a camisa do Fênix, a frente é amarela, atrás é preta, Marquinhos, com detalhes invertidos. Lotadinha, que arena rola a bola aqui no Residencial Jundiaí, não cabe mais ninguém. Então o que você faz, Fernando? Acompanha a gente aqui na Junte, porque tá na Junte! Tá legal! Equipe Nova C! A voz do E você vai acompanhar todas as emoções Junte Web TV! Aqui com você, Marquinhos Araújo, Fernando Francisco! É, o pessoal que tá chegando aqui, ó. Maria do Anjo aqui pra cima, Fênix, Samuel Lucas pra cima, vem o David Alexandre, vamos Fênix, vamos lá, direito pra cima dos Mara, Fênix, ó, o pessoal do. O David Rô falando, o pessoal acompanhando tudo aqui. Lembrando que pra gente vai falar antes de começar o jogo, restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgado, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Art Stampers e Bet Mais 365, a melhor bebê de apostas do Brasil, porque se não falar agora no jogo não dá tempo de falar não. Não, né? Consegue falar, né, Fernando? É isso mesmo, Fernando, a bola vai rolar, você vai acompanhar com a gente aqui. Decisão do Campeonato Sub-20 aqui na Arena Rola Bola. É, daqui a pouquinho as duas equipes já estão ali no aquecimento e a arbitragem fica por conta deles. O senhor Leonardo Bertoldo e Lucas Nascimento que estão ali tudo de preto, Fernando. É, chegando, falando para o senhor, parece o Eike Pinheiro, Marquinhos, o Eike Pinheiro da Terceira Express, né? O Eike Pinheiro da Terceira Express. O Eike Pinheiro tá aí, vai da Terceira Express Transporte, assistindo. Depois nós vamos pedir pra ele fazer aí um transporte pra gente, né, Fernando? É, fazer um transporte porque, rapaz, nós tá aqui, vai ficar cansado aqui. E amanhã o Marquinhos principalmente tem que levantar cedo. Olha aqui o Guilherme Culano. É, Guilherme Convão Fênix pra cima, o Fabiano tá assistindo, o Ricão Brito, vamos Fênix, David Alexandre Sendal Fênix. Vambora pra você trazendo as emoções do futebol. Aqui na Jundi trazendo as emoções do futebol. Pra você, a bola vai tocando a bola. Pra você, daqui a pouco a bola vai rolar. Vai sorteado, foi sorteado o Tosa ali pra ver quem é que sai com a bola, quem escolhe a quadra. O lado da quadra, seu lado direito ou o lado esquerdo nessa posição ali. Tudo pronto ali, os capitães ali, o número 11 da equipe do Fênix. E vamos ver que a bola vai sair, camisa 10 da equipe do Complexo ali, né? O Complexo, não, o Complexo do Lange é o 11 do Fênix, é o do Complexo, é o Tomás, capitão. E o camisa... Passaram o nome de todo mundo, foi um e um. E aqui não tem o número 6. Não tem 6? Vocês! É, pra você, daqui a pouco o Marquinhos volta aqui trazendo.
É, o pessoal não tá ouvindo. Para você, o David Alexandre, James Silva, Lucimar Adrian, coloca a opção para compartilhar com a TV. Seu nome. Victor. É, para você tá aqui na bola barrando, para você aqui, ó. Coloca a opção para compartilhar, mas tá para compartilhar sim, gente. Tá para compartilhar sim. Aí, narrador, quando você acha que vai ser o jogo? Daqui a pouquinho. Vamos que vamos, complexo ali para você. Deve ter chegado atrasado, né, Marquinhos? Camisa 62. É, então tá aí, vai começar o jogo, vai começar a decisão, Fernando! Com certeza! Complexo e Fênix, Fênix e Complexo, vai começar! Tudo pronto ali, só tá faltando ali os árbitros que estão conversando ali com a mesária, Fernando. A mesária, Adriano. Fernando, eu quero mandar um abraço aqui pro Ronald, mandar um abraço também aí pro Renan, que são os proprietários aqui, eles que são os mentores aí desse campeonato, Fernando. E é legal, né, Marquinhos? Legal, uma molecada sub-20, né? Esperar que temos muitos jogadores muito bons sub-20, mas se não aparecer, fica difícil. Tá ali o Vinícius no gol ali, fazendo ali uma sala de karatê, ele joga o pé lá pra cima, agora ergue as mãos, bate na trave, tá todo concentrado ali, Fernando. Isso não é aula de karatê, não, viu, Marquinhos? Quem já jogou profissional é um exercício muito feito pra você não ter cãibra. Fernando, vai começar! E decisão é onde, Fernando? É só aqui na Jundi, pra você, Marquinhos. Pessoal todo concentrado ali, Fernando, e vou falar pra você, viu? Arbitragem chegando. Já pensou como que deve estar a ansiedade dessa garotada, Fernando? Ah, com certeza, né? Provavelmente é o primeiro campeonato da categoria deles, com certeza vai chegar lá agora. Parece que está tudo pronto ali. Um dos árbitros foi pro outro lado, o outro aqui para ser o Lucas, né? O Lucas vai pro lado do outro de frente para a câmera. E do outro lado fica o árbitro ali, o Guilherme, né, Marquinhos? Com certeza, Fernando. Vai começar, Fernando! Vai começar, tudo certo! O árbitro Lucas está aqui também, o Léo, ele tá olhando ali, tá? Vamos ver o que tá. Tá esperando alguma coisa ali, ó. Acho que é alguma coisa ali na mesa, né? Deixa alguma coisa na mesa ali. Vamos ver como é que vai ser autorizado, tudo pronto para começar o jogo. E você vai curtir aqui, o pessoal que tá aqui, tá vendo, pergunta pro Alessandro, perguntando pro goleiro ali, o Simeone e pro Vinícius Marquinhos. Acho que é o Vinícius. Começa a decisão! Campeonato Sub-20 aqui na Arena, rola a bola, a bola já tá rolando e você acompanha aqui na Junte. Vem aqui a equipe do Complexo, domina o seu setor defensivo, já toca aqui, vem o camisa 6 aqui, o Vitor, ele faz a inversão, dominou ali pela direita, já volta de novo ali com o João. João dominou, fez o lançamento, mata na caixa, põe no chão, chega ali o camisa 10, o Thales da equipe do Fênix, ele já lançou, já perdeu, sobrou com o goleirão ali, Simeone dominou, tocou de novo para Vitor, pisa na bola, puxa de um lado, bolão aqui pela esquerda, puxou de um lado, puxou do outro, bateu, explodiu, sobrou de novo. João dominou, fez a inversão, domina, olha, para, pensa, volta para João de novo. João dominou aqui o camisa 6, Vitor, voltou lá do outro lado, puxou de um lado, do outro, bateu para fora. O Thales pegou, a bola foi para fora, é fundo da quadra, já veio agora a equipe do Fênix, dominou pela direita, a bola saiu. Mas a bola resalou no próprio jogador ali, no Matheus Tenório. Saiu lateral para a equipe do Complexo. 0-0, decisão, Fernando! É, 0-0. E lembrando que decisão, jogo de futebol society, é um jogo dinâmico, muito rápido. Então vamos lá, até um jogaço de bola aqui, Marquinhos. 0-0 por enquanto. Vem ali, João tá com a bola, ele dominou, olhou, parou, pensou, já tocou pro Vitor. Vitor de longe bateu pra fora! A bola sobrou, foi pro fundo da quadra. É, reposição de bola pra equipe do Fênix. Chega a equipe do Complexo, Fernando. É, chega a equipe do Complexo, tentando abrir o marcador. Chutou, a bola subiu um pouquinho, foi pra fora. Quase abre o marcador, Marquinhos. Vem chegando aqui a equipe do Fênix. Lançamento, empurrou, Fernando. Empurrou não vale, né, Fernando? Não, empurrou muito, foi muito claro empurrar, né, Marquinhos? Não tem nem jeito de falar que não foi empurrado, porque aqui a gente viu aqui de cima, né? Então já vem empurrando, já tá, antes da bola chegar já estava sendo empurrado. Dominou o Thales, já colocou para Vitor bateu, explodiu ali no camisa 10,
A bola saiu aqui, a lateral bateu no time, vai sobrar de novo para a equipe do Complexo. Já tocou, já perdeu, sobrou, derrubado, pediu a falta, não deu nada. Vem a equipe do Fênix, jogaço, dominou, puxou de um lado, puxou do outro, já volta a bola ali. Domina, olha, para, pensa para Vitor. Vitor dominou de primeira, colocou aqui no lado esquerdo, vai tentar levar. Já dominou, voltou de novo, tá com a bola ali o camisa 11, o Thomas. Thomas tocou, voltou, tentou ali, derrubado, pediu a falta. O juizão falou que não foi nada. Só lateral, Fernando. É, só lateral, né? O pessoal aqui vai chegando aqui pra você, né? O Alexandre Oliveira, vamos que vamos, Complexo. Maior a bola do... colocada ali de cabeça pra fora, Fernando. É, pra fora, perdeu grande chance ali. Também o nosso Maia Cadeus pra cima, Fênix. O David Alexandre, vamos. Ele falou, vamos, mas não fala pra que time que é, viu, Marquinhos? Mas falou, vamos. Bola colocada ali, tentou o domínio ali, o Ronão. A bola foi pra fora. É lateral, já cobrado, vem a equipe do Complexo aqui pelo seu campo defensivo, já tocou ali o João tocou para Thales, Thales dominou, olhou, parou, pensou, voltou para João, tem o Vitor, Vitor domina aqui, setor defensivo, já colocou a bola para frente, mas a bola saiu. A bola chegou ali no camisa 11, Thomas, mas a bola saiu, Fernando. É, a bola saiu, David Alessandro agora acertou, para cima Fênix agora, ele falou vamos, mas não falou que time que é. Bola colocada ali, dominou, olhou, parou, pensou, vem carregando ali a equipe do Complexo, dominou, chamou, parou. Fernando, que decisão, Fernando. Que jogaço, o jogo começa bem. Colocou aqui na esquerda, dominou, olhou, parou, pensou, puxou de novo ali o Thomas. Ele fez a inversão, dominou de um lado pro outro, pra Vitor, perninha direita. Ele tocou pra Thomas, perdeu a bola, recuperou, tá de frente, puxou, tentou, já perdeu, sobrou de novo. Bateu a bola, explodiu na mão, falta! Falta, falta, falta para a equipe do Complexo, Fernando! É, falta bem marcada, deu aquele empurrãozinho. Achou que o árbitro não ia ver, mas o árbitro viu, viu, Marquinhos? É, o árbitro viu, não teve jeito, né, Fernando? É, lembrando que qualquer falta no... como é que fala? No Futebol Society, principalmente no, na quadra de ataque, é perigosa, viu? Qualquer falta. Da onde for, né, Fernando? Já a quadra de defesa é perigosa, imagina a quadra de ataque, viu, Marquinhos? É isso aí, vamos chegando aqui, pessoal. Obrigado a você que está acompanhando a gente nessa transmissão aqui ao vivo. Uma audiência massacrante. Volta para a equipe do Complexo. Vem, João! Autorizado, João Batão explodiu ali na camisa 10, Chibe. Sobrou, olha o Fênix puxando, tentou o contra-ataque, já perdeu. Opa! A bola saiu lateral para a equipe do Complexo. 0-0, jogaço de bola, dominou o goleirão Vinícius da equipe do Fênix. Achar jogando ali atrás. Domina, olha, tentou colocar, sobrou aqui para Chibe. Chibe tentou inversão lá na esquerda, mas a bola saiu. Lateral para a equipe do Complexo. A bola não para. Jogaço de bola, decisão. Campeonato Sub-20 aqui na arena. Rola a bola. A bola saiu lateral para a equipe do Complexo. Vai chegando ali o camisa 10 para fazer a cobrança. Thales. Ele já colocou para show. Show de lance para Lisca. Ele bateu para fora. Pegou de perna esquerda. A bola subiu. Desviada, Fernando. Foi desviada realmente. Então realmente escanteio. Vai escanteio que... cobrado, sobrou, bateu, explodiu de um lado, explodiu do outro, sobrou com o Vitor. Vitor tá com ela, olhou, parou, já tocou ali pro João. João puxou pra perna esquerda de um lado pro outro, balançou, voltou com o Thomas, bateu, explodiu na hora, Galo vai tirar lá de trás. Contra-ataque do Fênix, puxou de um lado, do outro, derrubado, pediu a falta, é falta! É falta pra equipe do Fênix, falta marcada pelo árbitro, não, Fernando! Falta bem marcada por trás, pensei que ia dar cartão, mas não deu. E lembrando que você vai ver muito aqui, viu, Marquinhos, no Futebol Society, pra você que não conhece um pouco a regra, os árbitros trocam de lado constantemente, viu? Depende do que eles marcam aqui, eles vão trocando de lado constantemente, viu, Marquinhos? Falta para a equipe do Fênix, a torcida ali do Complexo não para. A torcida do Fênix do outro lado também, jogaço de bola, decisão. É falta para a equipe do Fênix e ali o camisa 10, o time que é o capitão. Autorizado, bateu na trave! Quase, quase a equipe do Fênix abriu o placar, Fernando! É, quase, quase a equipe do Fênix abriu o marcador aqui, o Emerson Moraes. Gabi Love 10 e faixa, sou fã.
É, o Emerson Moraes falando aqui. É, gente que ouve a gente, Marquinhos. Mas João dominou pra Vitor, voltou pra João, pra equipe do Complexo. Já toca de novo pra Thomas, Thomas voltou pra João. João tentou ali, a bola sobrou pra Thales, Thales perdeu. Sobra de novo, matou na caixa, colocou no chão ali o Yuri Matheus. Pra time de primeira, sai o goleirão Simeone, fica com a bola, vai sair jogando pra equipe do Complexo. Já toca aqui pra João, João dominou, olhou, parou, pensou, tá aqui pela esquerda. Ele puxou lá pro Thales, Thales, perna esquerda, tá no setor ofensivo, pisou na bola, voltou pro Vitor. Ele bateu a bola pra linha de fundo, mas conduziu. É tiro de canto pra equipe do Complexo, Fernando. Já cobrado, dominou, Vitor bateu pra fora. Pegou a mão na bola, Fernando. É, pegou aquela rosca ao contrário, muito embaixo da bola, a bola subiu. E foi ao contrário, que tentou fazer uma rosca contrária aqui pra você. E chegando aqui, o Wellington Farias, muito bom, show a narração aqui, o Wellington Farias. Muito obrigado, meus amigos aí que estão assistindo. Vê ali Vinícius, ele fez o lançamento aqui na frente, já perdeu a bola, saiu ali, o João chegou, desviou a bola, saiu. É decisão, bola colocada ali, vai fazer tiro lá de trás, a bola sai de novo pra equipe do Fênix. Vê ali, a equipe do Fênix vai fazer a cobrança. Cobrança, vai subir o time de cabeça, pra fora, Fernando! O jogador, capitão da equipe, camisa 10 do Fênix, que subiu de cabeça, ganhou do goleiro no alto. Sobrou pra Vitor, veio o Complexo, bateu pra fora. Ela e cá, Fernando, não dá tempo nem de comentar, Fernando. É, esse jogo é dinâmico, muito rápido, viu, Marquinhos? Então, também devo comentar na jogada anterior ali, o camisa 10 ali do Fênix, cabeçou, ganhou do goleiro na altura, mas a bola subiu demais. Bola colocada, dominou, vai fazer pra fora. A bola saiu ali, o Kaique tentou, a bola saiu. Ela tira de canto, vai fazer a cobrança, já fez, voltou pra Kaique. Kaique dominou, vai tentar levar ali, bateu pra fora. A bola saiu, mas saiu pra lateral, Fernando. Não saiu nem pra linha de fundo. É, pegou, não pegou do jeito que ele queria, a bola subiu demais. Aqui o Alex jogão, parabéns às duas equipes. A bola desviada, sobrou ali, dominou, vai sobrar, bateu. Vinícius! Sobrou de novo, Thales bateu. Vai sobrar a bola para a equipe do Fênix, desviada para fora. É, jogou lá e caiu o Vinícius salva da equipe do Fênix, Fernando. Ele salvou ali na hora, Gavi Marquinhos, vai lá. A bola colocada, time bateu para fora, Fernando. Que jogaço, que decisão, Fernando. Realmente pegou muito embaixo da bola, a bola subiu. Realmente continua 0-0, mas não é aquele 0-0 chato, Marquinhos. A bola colocada ali, dominou, camisa 7, vai tentar levar de um lado do outro. Dominou, vai tentar ali, já perdeu. Sobrou, vem carregando de um lado, bateu. A bola desviou, pediu tempo ali, a equipe do Fênix, Fernando. Não, a equipe do Complexo, né, Fernando? É, do Complexo, parece que pediu, solicitou tempo ali, então é um tempinho, né? Os técnicos pediram tempo e a gente pediu realmente pra gente também dar um descanso, também dar um tempo. 10 minutos e a bola não parou um segundo, Fernando. Exatamente, lembra que estão os nomes do restaurante Panela de Barro, Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Artes, Tempos e também Bet Mais, 365 melhor PB de apostas do Brasil, que a gente só consegue falar, né? Pra você aqui, o Gemerson aqui falando que o Gemerson, você narrador, coopera pro jogo ficar melhor ainda. Olha que beleza, mano. Obrigado, meu querido. Valeu, viu? Tá ali o jogo parado. Jogo parado, mas é o tempo, né, Fernando? É a solicitação de tempo, né? De um dos técnicos ali. Lembrando que tá, cada técnico, se não me engano, tem direito a um tempo. Aí o técnico Theo da equipe do Complexo conversa bastante com seus jogadores e também o Gabriel faz a mesma coisa lá com a equipe do Complexo, do Fênix, Fernando. Ah, com certeza, né, Marquinhos? Que é um jogaço de bola e você vai curtindo tudo aqui na Jundi Prazer Transmissões. Vai ser reiniciada com lateral bola favorecendo a equipe do Complexo, Marquinhos. Ela vai ser lateral, vai ali o Thales para fazer a cobrança, camisa 10. 10 minutos. Separou, né, Nelson? Separou o seu, né? Parou ali, Thales, vem pra bola, vai fazer a cobrança, comprou, desvia de cabeça, a bola sai ali pra novo lateral pra equipe do Complexo do Zé da Tibe, tira lá de trás, sobra novo pra Thales.
Thales, lateral, ele fez a cobrança, sobrou com o João aqui no setor defensivo. Ele já volta para Thales, Thales puxa, vai voltar para João. João pisa na bola, olha, vem o Vitor aqui do outro lado, ele já dominou aqui na esquerda, faz a inversão na direita, para Thales na direita, pisou, fez a parede, olhou a passagem, tentou, ele já perdeu. Sobra agora para a equipe do Fênix, perdeu a bola, vai tentar ali, o time perdeu, sobrou para João de longe, Vinícius faz a defesa, sobra para Tibi. Tibi fez o lançamento, tava chegando ali pro camisa 19 ali pro Ronaldo, mas não chegou, Fernando. É isso aí, Eduardo Cardoso Lima. Vocês são fera, vou compartilhar. Alex Alves, ótima narração, Marquinhos, melhor que o Galvão Bueno, hein? Bola colocada ali, tentou de bicicleta! O menino é enjoado, Fernando, ali o camisa 10, o Tibi do Fênix, Fernando. Tentou de bicicleta, então a bola subiu demais. Continua 0-0, mais um belo jogo de society, Marquinhos. Bola aqui, dominou, toma-se um lado pro outro, puxou pra equipe do complexo, pisa, olha, volta ali, já toca de novo, vem aqui o João, João dominou, que bola ali, fez a inversão! Muito forte ali pro Christopher, a bola não chegou, Fernando. Na tentativa de bola, o João foi boa jogada, mas o Christopher sobrou ali. Mas subiu muito forte, não conseguiu pegar a bola ali, Marquinhos. Christopher tá com ela, foi aqui pela esquerda, puxou pra direita no meio das canetas. Pra Christopher de novo, bateu, desviou, sobrou. Olha o contra-ataque, já apertou de novo o João. Dominou de um lado pro outro, vai fazer. Vinícius! Que defesaça, Fernando! A bola colocada de novo. Pra fora, o Vinícius sentiu, Fernando. Ah, mas aquela defesa ali com o pé ali, ele sentiu, realmente chegando aqui pra você, Marquinhos. Estamos aqui, beleza, aqui pra você aqui, chegando aqui, o Anderson Cavalho dormir leque, que ótimo pra você, o Gemerson Silva, Marcelo Cecília, o pessoal acompanhando a gente nessa live, Marquinhos. Mas que jogo, não dá mal pra mal, dá pra falar, viu, Marquinhos? Vinícius é o nome do jogo até agora, o goleirão do Fênix! Fazendo grandes defesas, Fernando! Ah, com certeza, né, Marquinhos? Grande defesa do Vinícius do Fênix Conte. Até agora, por isso que tá 0-0, Marquinhos. Um jogaço de bola é decisão! Campeonato Sub-20 aqui na Arena Rola Bola, no Residencial Jundiaí, lotadinho, Fernando! Com certeza, lotado aqui no Residencial Jundiaí, na Arena Rola Bola. Jogaço de futebol society, Marquinhos. Vai ser reiniciado o jogo, bola aqui para a equipe do complexo. Vai fazer ali a cobrança, fez a cobrança, tira lá de dentro a bola ali dentro da grande área. Manda a bola para fora, vem aqui agora a equipe do complexo de novo. Vai fazer aqui, fez a cobrança, baixou, bateu. Vinícius de novo! Tá pegando até sinal de Wi-Fi, Fernando! É o Vinícius. Desse jeito, daqui a pouco cai a nossa bola. Tá colocando ali de novo para Christopher. A bola desviada, prof. Não dá tempo pra você falar, Fernando. Não dá tempo. E do jeito que a gente tá catando, daqui a pouco cai a nossa live, Marquinhos. Que ele vai catar até o nosso sinal de Wi-Fi aqui. Bola ali com o Vinícius, goleirão do Fênix. Vai sair jogando ali. Dominou, olhou, parou, pensou, chamou, voltou para Vinícius de novo. Ele colocou errado, sobrou de novo. Christopher tá com ela, bateu a bola, desviou, sobrou. Fica calcanhar, tentou. Vinícius de novo, a bola vai pra linha de fundo. Escanteio já cobrado, João dominou pro complexo, sobrou de novo pra trás. Sobrou, bateu a bola, desviou, pênalti. Bateu na mão. Pegou na penalidade máxima, a bola bateu na mão do jogador Otávio, camisa 23, que recebe cartão amarelo, Fernando. Recebe o cartão amarelo, mas foi reclamação, né? Porque não foi por querer, mas ele estava com posição, como é que fala, aqui, então realmente é pênalti para a equipe do complexo ali, Marquinhos, camisa 5, preparado para cobrança ali. Concordo com o pênalti, mas não concordo com o cartão amarelo, acho, Fernando, até mais... porque ele não esperava, né? Mas ele reclamou, Marquinhos. Mas ele não reclamou, Fernando. Pênalti, vem ali o camisa 5, Augusto, para cobrança, Fernando. Chegando aqui o Anderson Cato aqui na quadra. Negão, precado aqui. Vaz da Vaz, boa noite a todos. Vai tomar vinho e o trem. Vai lá, Marquinhos. Augusto para a bola, Vinícius no gol. Augusto, autorizado com o bateu o gol. Gol!
pode fazer, Fernando! É, bola para um lado, bola para o outro. E o pênalti é complicado para o goleiro. O goleiro Vinícius está pegando tudo para você. Está 1-0 para a equipe do Complexo, Marquinhos. Bola de novo para a equipe do Complexo, dominou ali o Thales. Ele puxou de um lado, colocou para Vitor, derrubado, pediu a falta, José não deu nada. Sobrou de novo, Thales da cola, mas é falta. Falta marcada para a equipe do Complexo, derrubado ali o camisa 10. Um para a equipe do Complexo, gol de pênalti do Augusto. 0 para a equipe do Fênix e falta para a equipe do Complexo, Fernando. É, falta do Complexo, falta perigosa. Preparado ali para a cobrança, camisa meia dúzia ali do Complexo. Vai vencendo por 1-0. Vitor na bola, viu, Fernando. É o Vitor, vai lá, Marquinhos. Vitor na bola, 2 a barreira, Vinícius no gol. Vitor vem para a bola, bateu o gol. É uma cacetada do Vitor, colocou a bola no fundo do balaio do goleiro Vinícius, que nada pôde fazer. 2-0 para a equipe do Complexo, Marquinhos. Dominou, voltou para Vinícius, ele fez o lançamento lá para frente. Vai subindo, já vai sobrar para time, sai o goleirão ali. Ele tira, manda a bola para frente, a bola não sai, tirou lá de trás, matou na caixa, pôs no chão ali. O Yuri Matheus sobrou de novo. Yuri Matheus está com ela, puxou aqui pela direita, derrubado, pediu a falta, o João não deu nada. Sobrou com o João, João voltou aqui com o Augusto. Augusto de um lado para o outro, voltou para o João. João fez a inversão, sobrou para a equipe do Fênix. Que jogadaça, mandou ali para o time de novo. Tá com o time, vai ter gol! Time camisa 10, uma cacetada, Fernando! É, sem chance nenhuma, fazendo o primeiro gol da equipe do Fênix. Eu falei pra cá 2-0 aqui. A gente pede desculpa no internato, não vai dar pra falar todo mundo, não, viu, Marquinhos? Tomou, tá com ela ali o João, domina, olha, para, pensa, tem Augusto do seu lado. Augusto dominou, vai tentar sair no jogar ali de um lado pro outro. Volta pra Augusto. Domina aqui, tá no círculo aqui no meio da quadra. Ele dominou, voltou a bola para Christopher. Christopher volta a bola de novo. Dominou o jogo para Augusto. Augusto puxa para João aqui no setor defensivo. Vem ali em cima dele o camisa 11. Ali o Ronald. Ele já perdeu, mandou a bola para fora. É tiro de canto, Fernando. É, a bola foi desviada. Tiro de canto favorecendo aqui o Elton Balbino. Vai, segundo trem bola feito. Telex Santos. Que golaço, hein? Jameson Silva, você é louco, que jogo ali. Parece ter jogador do Fênix ali sentindo. Jogador ali, do Fênix caído ali, Fernando. É, parece que ele tá sentindo. Ou tá, parece que saiu a chuteira society. Acho que saiu, viu, Marquinhos? Parece que sim. É, a chuteira society. Antes nós jogávamos com que chute, né, Fernando? Ah, eu sou dessa época. Amarrava na canela. Você teve, Nelsinho? Bola ali, lateral, fez a cobrança de cabeça, Vinícius faz a defesa. Vai sair jogando para a equipe do Fênix, que já tocou ali, vem carregando de um lado para o outro, puxou, fez a inversão, já perdeu de primeira, bateu! Golaço, golaço, golaço! Golaço, golaço, golaço! Uma cacetada, um golaço, Fernando! Gol de virada de primeira. A bola foi lá no fundo da rede. Sem chance nenhuma pro goleiro Vinícius, Marquinhos. Bola colocada, dominou o Christopher. Vem a equipe do Complexo, puxou de um lado, do outro. Olhou, parou, pensou pra Thales. A bola desviada saiu. Que golaço, Fernando! É um golaço aqui do jogador, 3-1. Belo jogo de futebol, Marquinhos. Vem aqui, colocou ali, vem a equipe do Fênix. Colocou a bola, já perdeu, sobrou para Tibi. Tibi tá com ela, já tocou de primeira, perdeu a bola de longe. A bola foi para fora. Termina a primeira etapa. 3 para a equipe do Complexo. 1 para a equipe do Fênix. E esse gol do Thales, camisa 10, Fernando. Um golaço, né,
Teles, o Telesandro falou que golaço. Pessoal, lembrando que estamos em nome do restaurante Panela de Barro, Cris Kel, Salgado, dos Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Estampas e Bet Mais 365 no melhor PP de apostas do Brasil. Vamos dar aquela paradinha, vamos dar aquela descansadinha para descansar a voz aqui, tanto minha como principalmente do Marquinhos, né? Porque realmente tá complicado ali, né? Realmente um jogo vai ser complicado, você vai ficar só com as imagens sem som e daqui a pouco a gente volta pro segundo tempo de, por enquanto, Fênix 1, Complexo 3. Agora já vai voltar, já vai voltar aqui. Aqui o Marquinhos preparado aqui, vou falar que o James Celou que jogando, Teles em golaço, Marcos Paulo Pires Moraes, é Marquinhos, tá, ouça esse é pro Fênix, Lucas Justino é o trem bala, né? Realmente vai tudo para começar o jogo aqui. É que o Futebol Society, gente, o intervalo é só de 5 minutinhos. Então não tem muito. Aqui, até para quem narra jogo é complicado, viu, Marquinhos? Você não tem muito tempo de descanso, não, para tomar aquela pastilinha. Já vai começar, né, Fernando? Vai, mais 20 minutos. 3-1 para a equipe do Complexo, Marquinhos. Chegando aqui, Sara Tayane. Vamos, Fênix. Porra! Porra, viu? Porra! De foto, o goleiro falhou, hein, segundo ele. Berli vai começar a segunda etapa de Complexo 3, 1 para a equipe do Fênix, lembrando, a equipe do Fênix toda de amarelo e a equipe do Complexo de laranja e preto, tudo ali, né, Fernando? É isso aí, Marcelo Ferreira, Marquinhos ainda está chateado, está longe do bairro. Marcelo Ferreira, Marquinhos ainda está chateado, está longe do bairro. Não, está tranquilo. Davi Gabriel, trem bala do Complexo. Tá aí, ó, a torcida do Complexo faz uma festaça aqui na arena, rola a bola, vai rolar a bola daqui a pouquinho, Fernando. A bola colocada ali, puxou de um lado, já vem, começa a segunda etapa, vem a equipe do Fênix, vem ali o camisa 8, Matheus Tenório, ele já perdeu, já sobrou, sobra de novo para a equipe, bateu, desviou, mas desviou no próprio jogador da equipe do complexo, né, Fernando? Realmente desviando o próprio jogador do Complexo, apenas reposição de bola já cobrada pelo goleiro. Já cobrada, Vinícius tirou, mandou a bola para frente ali num susto. A bola foi para ali do nada, Fernando. Exatamente, né? Realmente do nada aqui. Perdeu o que para você, agora é complicada ainda a vida do Fênix, mas dois gols de diferença no seu site não é nada, viu, Marquinhos? Simeone mandou para frente, sobrou aqui com o Christopher de primeira ali.
pra João, voltou pro Otávio, Otávio de novo, já tocou pra João, tá de frente, bateu, explodiu ali no jogador, camisa 8 no Matheus Tenório, já voltou, tentou uma graça, já perdeu, sobrou de novo, de um lado pro outro, vai, Flamengo, gol! Pega a perna dele, devolve a perna dele aí, pelo amor de Deus, gente! O Christopher errou ali, Fernando, a perna dele foi parar lá na rua, Fernando. É, ele tem que ir aqui, vai lá, Marquinhos. Vem chegando a equipe do complexo de um lado pro outro, Christopher derrubado, é falta. Marquinhos, o Marcos Paulo Pires, eu não sei, deve ser Moraes, né? Marquinhos, manda uma mensagem pro nosso amigo Sidão que partiu nesta quinta-feira, saudades do Guarani, Guanabara, né? Grande Sidão, fundador da equipe do Guarani, do bairro do Guanabara, no que eu tive o privilégio de jogar, grande pessoa, que Deus o tenha em um bom lugar, pessoa fantástica aí, o Sidão que nos deixou, Fernando. Com certeza, Sidão, joguei muito contra o time dele, mas assim, que chegou conosco também o José Gomes, fala José Gomes, ninguém sabe, boa noite, meus amigos, é o nosso amigo Pio. Bola colocada ali, vem a equipe do complexo, trocando passe no seu setor defensivo, já toca de um lado pro outro, dominou ali, Augusto, volta a bola, domina, olha, para, pensa, fez aqui a inversão, de primeiro, pro Thales, vai sair na cara do gol, puxou, deitou ali, uma lambeta, Marcos Vinícius faz a defesa, Fernando! Grande defesa do goleiro, o Vinícius, aí, Marcos Vinícius, né, da equipe do... Vai lá, Marquinhos. Bola alçada, Tibi tirou, vai sobrar ali, dominou, Romão tentou levar, a bola saiu. O João chegou ali e acabou com a festa, Fernando. É, realmente acabou com a festa, já cobrado, vai a equipe do Fênix, tentar diminuir o marcador pelo menos, Marquinhos. Yuri Matheus tentou, a bola saiu aqui para a lateral, para a equipe do complexo, que vence 3-1. É decisão, bola colocada ali de novo, dominou, ele tentou levar, perdeu, sobrou, domina de um lado pro outro, Caio tá na quadra ali pra equipe do complexo, dominou Caio, voltou, tá ali no seu setor defensivo, Plachão volta de novo ali com Augusto, ele já volta pro goleirão Simeone, ele olha, para, vai fazer o lançamento, lançamento bonito, dominou, tentou, chegou ali o camisa 16, o Marcelinho mandou a bola pra fora, lateral pra equipe do complexo. Já fez a cobrança, dominou, olhou, parou, pensou pra João, tá de frente, bateu, explodiu no jogador do Fênix, a bola saiu lateral. Que pancada, Fernando, Deus o livre, dói demais, hein? É, pancada lá, Marquinhos, vai lá aqui. Olha a equipe do Fênix, dominou, tá de frente ali o Matheus Tenório, ele tentou, a bola saiu. Pediu a falta o Vitor, o juizão falou que não foi, nem não foi mesmo, né, Fernando? Ah, não foi, segue o jogo, viu, Marquinhos? Segue o jogo pra Tibi, tentou ali, dominou, tá de frente, pode bater, sobrou, virou de um lado pro outro, perdeu a bola, olha o contra-ataque do complexo, puxou de um lado do outro, vai tirar Vitor, a bola sai, é tiro de canto pra equipe do complexo que vence, 3-1, Fernando. 3-1, né, Luiz Silva quebrada, Carlos Cunha, Tassizinho, Jameson Silva, time do Fênix perdendo e ainda esperando o complexo no meio, o Telexante, time do complexo tá bem demais, Ivanildo Souza, o Credo Júnior, trem, Marcos Paulo Pires, amém, obrigado, agradecendo aqui para você, o Marcos Paulo lá, pessoal lá, né, que é o Sidão. Vitor dominou, olhou, parou, pensou para Vitor, a bola saiu lateral para a equipe. A bola bateu na rede de proteção, Fernando. Exatamente, lembrando que na rede de proteção sai, né? É que o Wagner Santos, jogaço, tamo junto com o Complexo Futebol Clube. Bola colocada ali, setor defensivo. Que bolão, dominou, puxou, bateu, explodiu ali no jogador da equipe do Fênix. Que banca, Deus o livre, Fernando. Só de olhar já dói, hein, Fernando? É, só de olhar dói. E ele não sentiu nada, viu, Marquinhos? Foi no Arthur, ele tiro. O Arthur tentou fazer um gol aqui da quadra dele, Fernando. Acontece muito também, viu, no society, viu, Marquinhos? Acontece muito isso do society. Dominou, fez a parede, tentou puxar ali, o Caio derrubado. É falta para a equipe do complexo. E vem chumbo grosso pro goleirão Vinícius, Fernando. Com certeza, Marquinhos, chumbo grosso pro goleiro Vinícius. Agora aqui o complexo está bem melhor no campo, Marquinhos. Está bem melhor no campo. Antes de cobrar a falta, falar aqui do Sidão do Guarani Guanabara. Joguei muito contra o time dele. Lembrando que ainda não entrou o Fogaça, hein, Fernando? Ainda não entrou nem o Fogaça, é verdade, né?
Vamos lá, vendo aqui para a equipe. Falta, vai lá, Marquinhos. Ah, você jogou muito contra a equipe do nosso saudoso Sidão. É do Saldão. Falta, vem para a bola. Autorizado, bateu. Explodiu no jogador ali do Fênix. O camisa 23. Ali o Otávio, Fernando. Bola colocada de um lado para o outro. Vem a equipe do Fênix. Complexo, dominou, olhou, parou, pensou, já tocou ali pro Vitor. Vitor fez o lançamento pra Caio, de primeira, puxou, tentou ali o camisa 4, Lucan, é Lucan, Fernando. Lucan. Bola colocada aqui pra Vitor, ele dominou, olhou, parou, pensou ali pra João. João pra Vitor, ele olha, domina de um lado, volta de novo pra João. Troca, passa a equipe do Complexo, bateu. Fraquinha, aí o Vinícius defendeu, né, Fernando? É isso aí, o Teste está jogando, perdeu, puxou de um lado, Augusto pro outro, bateu pra fora! Ele puxou, virou, a bola foi pra fora, olha a equipe do Fênix, vem de um lado do outro ali, o camisa 19, puxou, vai bater ali, a falta! Agarrou, né, não quis levar o chapéuzinho, e realmente o lençol que estava levando, então foi marcado a falta, bem marcada. Mas é pra cartão, né, Fernando? Pra mim também, né? Ele segurou o jogador, é né? É pra cartão, ele puxou o jogador, o árbitro não dá, só ficou na conversa, Fernando. É, aqui conversa aqui, o Wagner César falou, valeu pela homenagem ao nosso querido Sidão, né? Ah, o Sidão, vou falar pra você, gente. Gente de melhor qualidade, que pena, mas Deus quer pessoas boas do lado dele também, né, Fernando? Com certeza, né, Marquinhos? Falta para a equipe do Fênix. 3-1, pode diminuir o marcador. E se diminuir o marcador... Vem ali o camisa 10, tipo para fazer a cobrança. Vem chumbo grosso, 7 minutos da segunda etapa. Falta, tipo na bola, bateu! Gol! Tipo camisa 10, uma pancadaça, Fernando! Uma pancadaça, agora vai pôr fogo no jogo, hein, Marquinhos? 3-2 a favor da equipe do Complexo. O jogo agora vai pegar fogo, Marquinhos. Bola colocada ali, vem Caio, matou da caixa, pôs no chão, fez a parede certinho. Voltou lá atrás, perdeu. Olha a equipe do Fernando, matou na caixa, mas é o goleirão. Defesaça de Simeone! A boleta, ele deu um tapa ali de mão trocado. Lateral cobrado, desviou, sobrou. Tá de frente, vai tirar lá de trás. Que decisão, que jogaço, Fernando! Beleza, Marquinhos, Rafael Alves saindo golaço. O pessoal tá chegando aqui, mas que jogaço de futsal. Lembrando sempre que eu falei, né? Dois gols de diferença no Futebol Society, nada é a mesma coisa, viu, Marquinhos? Com certeza. Vem ali a equipe do Complexo, domina, pisa na bola, olha, chama alguém, já tocou ali pro Vitor. Ele vai tirar lá de trás, tentou o time tirar de cabeça. Sobrou pra equipe do Fernando, de primeira bateu. Simeone! Simeone! Faz uma defesa, sobrou nove de cabeça, time pra fora! Que jogo é esse, Fernando? É o Simeone agora. No primeiro tempo foi o Vinícius fazendo grande defesa, agora é o Simeone, Marquinhos. Bola de um lado pro outro, vem a equipe do Complexo. Fez a inversão, tirou de cabeça ali. Dominou de frente, bateu pra fora. O Edinho pegou uma pancadaça, mas a bola foi pra fora ali. Agora a equipe do Complexo tirou lá de trás. O número 13, Arthur, ele já sobrou, sobrou de novo pra equipe do Fena. Pedido técnico para a equipe do Complexo, Fernando. É, pediu com a bola. Para você, Luiz Silva, Gabriel joga demais. É, deu aquela bolinha e um foguinho aqui. Para você, lembra que estamos na restaurante Panela de Barro, Cris Kiel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Artistampas e Bet Mais 365, né, Marquinhos? São os operadores da Jundi. Para você, aqui acompanhando, lembra que amanhã temos duas final, né? Aqui o Té Alexandre falando, o jogo tá ficando bom, hein? Tendo risada aqui. Ah, o jogo tá quente, né? O jogo aqui. Aliás, falei que o jogo ia pegar fogo, né? Já tava pegando fogo, agora tu vai pegar mais ainda. Bem que eu falei pra você que ia ser um jogaço de bola. Molecada, vou falar. Só de olhar eu tô cansado aqui. Eu quero até sentar, mas não posso, que não tem. Não tem, né? Aqui, ó. A Bruna Marcos, jogão, hein? Para você, pessoal que está acompanhando a nossa live, agora já voltaram um minuto aqui para você aqui, chegando aqui, é realmente para você, viu, Marquinhos? O jogo está muito bom aqui, rapaz.
Lembrando que amanhã estaremos lá no campo do Rapadão, né, Fernando? Com a Copa Gordon Arte de futebol. Olha a bola colocada, matou na caixa ali, o time domina, olha, para, pensa, já toca de novo, vem a equipe do complexo, dominou ali a equipe, vem Arthur, perdeu ali, já voltou ali para Vinícius, Vinícius mandou direto, a bola foi para fora. Não pode brincar ali o Ronaldo ali, nem o Arthur, né, Fernando? É, esse aqui é o Elton Camila Complexo, o Alex Jefferson Sapo, o James Pau mandado, o que, que é isso? Um salve pro James Pau. Será que é porque a esposa manda nele, Fernando? Só se for isso, né? A bola sobrou, puxou de um lado, do outro ali, perdeu a bola, Adiel. Olha ali o Fogaça, já tocou, bateu Vinícius. Sobrou de novo, vem ali, tá com a bola de um lado pro outro, Lucan. Ele já perdeu, sobrou a bola ali, derrubado, agora é falta. Falta em cima do jogador, Fogaça. Falta pra equipe do complexo. Vem todo mundo em cima do árbitro, do senhor Léo ali, Fernando. Essa aqui, a Bruna Marcos aqui falando um abraço, Vila Progresso, Marquinhos, transmissão top, Marcos Paulo Pires, qualidade do Gabriel Tibi no Fênix, ademais, Guilherme Herculano pra cima deles, Marcos Paulo, 10 do Fênix, monstro, Marquinhos. É, o 10 do Fênix, aí o Tibi que é autor dos dois gols da equipe do Fênix até agora, Fernando. Exatamente, o jogo aqui é falta, agora o Fogaça entrou, hein, Marquinhos? Fogaça na bola, ele entrou, Fogaça na bola, perna esquerda, ele fez a inversão. Ah. Tentou inventar, né, Fernando? O Vitor tentou inventar ali. É, quis enfeitar demais a jogada. Se desse um toquinho pro lateral, a ideia foi boa. Mas toca simples, que às vezes o simples é mais bonito, viu, Marquinhos? Pediu a falta ali, o camisa 4, o Lucão, o juizão não deu nada. Sobrou, tirou lá de trás, soltou. Vem ali o jogador Adiel. Agora fez a falta e cartão amarelo ali pro Lucão, camisa 4, Fernando. É, o Lucão é camarão. Equipe do complexo. Lucão, camisa 4, agora que eu tô vendo uma modificação aqui, né? Eu vejo ali, manda um alô pro Red Bull Jundiaí, o pessoal lá do Red Bull. Um alô aí pro pessoal do Red Bull de Jundiaí ligadinhos aqui, né, Fernando? É, isso aí, o pessoal que tá ligado aqui na gente. A gente fala que às vezes alguns pulam, porque o jogo é muito rápido. O pessoal mandando o juiz plantar chuchu, Fernando. É, isso aí. Ah, tô a bola colocada ali, dominou, vem a equipe do complexo, já perdeu, sobrou aqui com o Arthur para a equipe do Fênix. Ele tocou lá na direita, de primeira, toca, troca, chama ali, ele faz a parede, puxa de um lado, do outro, Adiel. Escorregou, caiu, né, Fernando? Escorregou, caiu, continua apenas lateral, Marquinhos. Já cobrado o goleirão, Simeone fica com ela, ele já toca aqui na esquerda, domina, olha para, pensa o Fogaça, volta de novo para Simeone, ele já toca de primeiro, para Fogaça, tem espaço, invadiu aqui o meio campo, tentou com o Thales a bola, correu demais. Saiu pro fundo da quadra, reposição de bola. Vinícius mandou a bola pra frente, desceu de cabeça ali, a bola vai sair. Desceu ali o camisa 19, o Ronão, mas a bola foi pra fora, Fernando. É, o Jameson perguntou que o fato, né? Falta 8 minutos para o término do jogo. Thales pra Vitor de primeira ali, dominou, voltou, perdeu, sobrou pro Arthur. Arthur vai sair lá de trás, vai engatar uma quinta ali, já perdeu, sobrou pro Vitor. Vitor puxa de um lado pro outro, tentou ali com o jogador. O Thales, mas a bola saiu, Fernando. É, a bola saiu realmente, né, pra você ver. Continua um jogaço de bola aqui, Marquinhos. Nada definido até o momento, viu, Marquinhos? Nada. Aí que tentou ali, a bola saiu, Fernando. Bola de novo, Fogaça. De primeira pra Kaique, mas a bola correu demais. 3 pra equipe do complexo, 2 pra equipe do Fênix, jogaço de bola, é decisão, e decisão é aqui na Jundi, porque tá na Jundi. Tá legal. Equipe Inovação, a voz do Jundi Sport. Web TV, a sua rádio na TV. Vem ali, o time vai fazer a cobrança de lateral, fez a cobrança, vem de cabeça ali o Romão, Simeone faz a defesa, Fernando. É o Simeone fazendo uma grande defesa, Marquinhos, pra você, o Juan Lucas falou. Bolão ali pra Thales, ele mandou, dominou, Kaique puxou de um lado, Vinícius faz uma defesaça, Fernando! Defesa do goleiro Vinícius, foi solicitado um tempo, Marquinhos, o Juan Lucas, cadê o Ronald do Fênix? Tá no banco! Entrou ainda, viu, ele entrou aqui. Pra você, lembra que estão indo no restaurante Panela de Barro, Cris Kel, Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgas Avenida, Dutti Esportes, MJ Artes Tepas e também Bet Mais 365. São os apoiadores da Jundi aqui nessa decisão aqui.
Teve terceiro e quarto, decisão. Agora a decisão, realmente jogaço de bola, Marquinhos. Jogaço de bola. Fernando, a torcida do complexo não para um minuto, hein, Fernando? É, não para um minuto, tá fazendo a festa, vai vencendo por um 3-2, mas não tem nada definido não, viu, Marquinhos? Não tem nada definido até o momento, o jogo continua 3-2, um jogaço de futebol society pra você. Pra você, Marquinhos, ainda tem um pouco mais de 6 minutos de jogo, é muito tempo de futebol society. É tempo demais pra... Tanto futebol de salão, tanto para o seu site, né, Fernando? É muito... Lembrando que o jogo não para, parou agora por causa do tempo. Pra gente também dar uma respirada, né? É, o Wesley Moraes tem que pôr o Tominhas no complexo. Vamos ver aqui como é que tá a situação nesse jogo aqui. Também o Wesley Moraes tem que pôr o Tominhas no complexo. É o Tominhas, tá? Que é o 11. É o 11. Thomas, é? Thomas. Tominhas. Vai lá, Marquinhos. Ali. Tiro de canto, já fez a cobrança. A Tibi tirou de lá, sobrou pro Ronan. Ronan já perdeu, sobrou o contato. Puxou de um lado, do outro, jogadaça. Tentou, puxou, jogadaça. Bateu, gol. Fernando! O faz o quarto gol, 4-2, aumentando a vantagem para a equipe do complexo, mas eu ainda falo para você, ainda não está definido, Marquinhos. Bola aqui, dominou, olhou, parou, pensou o Adiel, ele voltou lá atrás, domina de primeira, vem aqui o camisa 27, Yuri Matheus, tentou, ficou com fogaça, de primeira para Thales, Thales para cá e que bateu Vinícius! Vinícius faz a defesa, volta de novo para Vitor, Vitor domina de um lado para outro para João, João domina, tá de frente, vai bater de longe, desvia para fora! Quase que o Kaique faz o gol ali, Fernando! É, quase que o Kaique faz o gol, que vai o quinto gol, olha lá, vai Marquinhos! Batida acima! O Vinícius defende de um lado e o Simeone do outro, que jogaço, Fernando! Com certeza, Marquinhos, vai lá! Otávio de um lado pro outro, puxou pra Tibi. Tibi tá de longe, bateu pra fora, mas teve desvio. É escanteio pra equipe do Fênix, que perde por 4-2. Vem ali, fez a cobrança, subindo cabeça. O goleirão Simeone fez a defesa, Fernando. Com certeza, Marquinhos, que o aqui pro seu detalhe, joga a fase, mas o Davi Gabriel tem ali sendo completo. Olha, desviado, o Vinícius saiu de cabeça, a bola foi. Vinícius deu um soco na bola, a bola foi pra trás. Tiro de canto para a equipe do complexo, Fernando. Com certeza, Marquinhos, vai lá. Já fez a cobrança para Thales, bateu, voltou para fora. O Vinícius mais uma cacetada, Fernando. É, deu uma cacetada, pegou forte na bola aqui. O Té falando complexo campeão. E o Devan Guiar, parabéns, quebrado. A bola ficou ali, bateu. Gol! Camisa 29, ele recebeu, fez a parede, bateu no canto oposto do goleirão Simeone, que nada pode fazer. Que jogaço, nada definido, Fernando! Nada definido, 4-3, mas que jogo de bola aqui, Sara Tani, vamos, Fênix! Porra, olha o Fênix de novo aqui, Sara Tani aqui, pessoal, tá tendo 4-3. Nada de jogo digno de decisão, né, Fernando? Com certeza, Marquinhos, uma bela final de futebol society. Dominou aqui no meio, o Yuri Matheus, ele tocou de novo, tentou de primeira ali, a bola foi pra fora ali, não conseguiu chegar no Adiel, Fernando. É, não chegou no Adiel, aqui a bola foi sair pro lateral, o lateral foi sendo a equipe do complexo, vai sendo por 4-3, e o Fogaça volta a quadra, Marquinhos. A bola colocada ali, o Fogaça tá na quadra, dominou, olhou, parou, pensou, já perdeu a lateral. Lateral para a equipe do Fênix, tocou para Tibi, jogador zaço para Adiel. Ele tentou de calcanhar, a bola bateu no chão, de novo, vai subir de cabeça.
Passou pelo time, a bola foi pra fora, Fernando. É, eu, Samuel Lucas pra cima, Fênix, era aquele jogão, hein? A bola sobrou, tá de frente ali pro Yuri Matheus, já perdeu. Olha o contra-ataque, tirou lá de trás, ficou ali com o Otávio, volta, a bola vai soprar. Bom goleirão, Simeone. Simeone dominou, olhou, parou, pensou pra Vitor, ele de primeira aqui pro camisa 11, Ronald. Ronald dominou, de primeira pra Fogaça, bateu. Vinícius, sobrou lá dentro. Setor defensivo da equipe do Fênix, Fernando. Ele levou cartão amarelo, viu, Marquinhos, por ter tirado a camisa e vai ficar um tempo fora, né? Tem que ficar um tempo fora. É substituído um jogador que recebe o cartão amarelo. Antigamente ficava 2 minutos pra menos aqui, né? O Samuel Lucas pra cima, Fênix. Telechan jogão. Telechan falta quanto pra acabar com o Vinicius? É complexo. Calma, Vinícius, é o trem, Marquinhos. Thales dominou, voltou a bola pra Fogaça ali, ele tá dentro da sua área. Ele puxa de um lado pro outro, tentou a bola. Olha a jogadaça do João, derrubado ali, pediu a falta, o juizão não deu nada. Entrou aqui na equipe do Fênix, o Diogo tentou, perdeu, sobrou, já perdeu de novo, tá ali com o Ronald. Ronald puxa de um lado, do outro pra Thales, Thales faz a inversão lá na esquerda, dominou, olhou, parou, pensou, puxou pra Thales de novo, vai fazer, bateu, tentou, tira de dentro praticamente do gol, Diogo, salvando o sexto gol, Fernando. É, salvando o sexto gol. Pra você, Telecine, foi aqui um bem demais. Davi Gabriel é o trem-bala, o Elton Camila complexo. O pessoal aqui tirou em cima da linha ali, o jogador do Fênix, evitando o sexto gol, Marquinhos. Bola colocada ali pro goleirão Simeone, ele vai sair jogando. Ele mandou uma pra frente, desviada, opa! Tem alguma coisa ali, o árbitro, o senhor Lucas Nascimento, tá marcando alguma coisa ali, Fernando. Acho que ele marcou falta de ataque, viu, Marquinhos? E marcou falta de ataque. Foi marcado fora. Bola colocada com Fogaça. Bateu, Vinícius. De perto já tá difícil. De longe, o goleirão pegando tudo. Se não é ele ali, o placar seria um pouquinho mais elástico, né, Fernando? O Paulo Chaves fez esperando muita bola. João Batista, boa noite. Transmissão top. João Batista, lá do portal da cidade de Arino. Grande João Batista. Mandar um abraço pra todo mundo lá, né, Fernando? Pro Ataíde, pro Caroço, o pessoal lá do com som. É o do som lá, o pessoal lá chegando aí com a gente, Marquinhos. Falta pra equipe do Fênix ali, Fernando. É, falta. Tem o time pra cobrança. Vai lá, Marquinhos. Vai ser autorizado, o time vem pra bola. Ele vai ser autorizado, o árbitro ali contra a barreira. É a quinta falta, viu, Fernando? Quinta falta, se não me engano, a partir da sexta é tiro livre e direto, hein? Autorizado, o time vem pra bola, bateu rasteiro, a bola foi pra linha de fundo, mas conduziu. É o escanteio, tá marcado ali, o tiro de cano. Vai fazer a cobrança, fez a cobrança de cabeça pro Otávio, a bola saiu, Fernando. Acabou, momento que o árbitro termina o jogo. O Complexo é campeão da Copa Sub-20 de Futebol Society aqui na Arena. Rola a bola, faça festa, torcedor do Complexo. O pessoal aqui fazendo, meu som, meu senhor, o pessoal fazendo a festa aqui nas arquibancadas, o pessoal no campo, lá na quadra, faça festa, torcedor do Complexo, e faça festa também, torcedor do Fênix, que não é fácil chegar na final, Fernando. É, aquele que fala, só é vice quem chega na final, né, Marquinhos? Então, chegou na final, parabéns para as duas equipes. O Complexo foi um pouco melhor hoje no jogo, mereceu a vitória, mas qualquer um da equipe ficasse com o título, seria campeão, viu, Marquinhos? Então, realmente, esse é parabéns para todos. Para você aqui, tanto aqui para você, chegando aqui o pessoal Marcos Paulo Jogão, o Elton Camilão Trem,
Cauã Vinicius já sabia, Marco Palpini, parabéns aos times. Cauã Vinicius ao trem, o Wellington Camilo complexo, respeito até Alexandre, belo jogo. É realmente um belo jogo de futebol society aqui no, na Arena Rola Bola, aqui no Residencial Jundiaí, para você ver como é que é a situação aqui do jogo, né? Então realmente ficou muito legal. Agradecemos a todos vocês aqui, daqui a pouco vai ter entrevista dos jogadores ali que o Marquinhos vai chamar aqui. O pessoal aqui, belo jogo que o Telecentro deu aqui para você, torcedor amigo. Então vamos lá para você, em nome do restaurante Panela de Barro, Cris Quer um Salgado, os terceiros X-Men, Lucato Veículos, Lucato Veículos, também Burgers Avenida, Dutis Pontes, MJ Tistepas e também de Betmais 365, melhor VP de apostas do Brasil. Chegamos aqui nessa grande final, trazendo essas emoções. Lembrando que amanhã estamos em duas finais, lá no Centro Esportivo Pedro Raimundo, final da Copa Aramis Polis 2020. Teremos a grande final entre Can, Clube Atlético Mineiros e Cátia Faire. E às 10 horas, no campo do Rapadão da Rua Lagoa de Tarumã, decisão da primeira Copa Gordão Lights entre a equipe do... da equipe do... do Real Bertioga e do Prometa City, dois times da cidade de Várzea Paulista. É, final é conjunto nesse... Amanhã encerramos nossas transmissões esportivas nas finais desse ano. Não sei esportiva não, mas encerramos isso, teremos as transmissões esportivas para trazer essas informações do esporte aqui na Jundi. Muito obrigado a todos. Obrigado a todos para você que estamos aqui. Daqui a pouco vamos fazer uma entrevista aqui. Eu vou sentar um pouquinho para ver aqui como é que está a situação, né? Vou sentar um pouquinho que eu cansei. E, rapaz, a festa está um barulhão aqui lá fora, de barulho de moto. Aqui para você, né? O Jefferson Ostra cima canta, Alexandre. Time principal campeão é agora o sub-20. Será que tem assim time o complexo? Cê doido, é o complexo, foi campeão aqui também no principal, né? Então realmente é muito legal isso que a gente está fazendo aqui na festa. O pessoal está fazendo muita festa lá na quadra. E daqui a pouco a gente consegue fazer umas entrevistas aqui na Jundi, né? Realmente, para você ver aqui a situação aqui. Um barulho ensurdecedor. Telechan Timbis, Daniel Collier também está assistindo com a gente. O Leão que vai comentar comigo. Eu estarei na reunião da equipe da final da Copa Gordão Martins para você amanhã, né? Então vamos trazer todas as emoções do futebol. O goleiro ali está triste na situação aqui, bastante chata ali do goleiro aqui chora o goleiro Vinícius. Aqui o Ricardo está lá com o goleiro Vinícius, fez grandes defesas, né? Então realmente é complicado, né? Futebol é aquela coisa, só ganha quem joga, quem perde, quem joga, né? Chegando na final é bastante complicado, né, gente? É, infelizmente tem esse barulho aqui realmente pra ver. E a situação aqui do jogo, você vai curtindo aqui na Jundi essa transmissão sensacional aqui pra você ver, né? É complicado aqui a situação do jogo do futebol. Tem uma... aqui pra ver, o goleiro Vinícius está inconsolável lá, né? Então realmente aqui o Ricardo, acho que é o pai dele, pra ver daqui a pouco. Aqui tá vendo o troféu ali, tá vendo o troféu ali realmente aqui pra ser mostrado. O troféu vai ser erguido, o troféu de vice-campeão para a equipe do Fênix. E você vai curtindo tudo aqui na Jundi pra você. É isso aí, torcedor aqui.
vendo o capitão, camisa 10 da equipe do Fênix, do vice-campeonato ali, ali mostrando para a câmera da Jundi aqui para você aqui, o camisa 10 do Fênix, que é o capitão da equipe, deixa eu procurar o nome dele aqui, 10 é o Tibi. O Tibi aqui, o Elton Complex aqui, pessoal, completando aqui para você, agradecendo essa gigantesca audiência aqui na Jundi, para você, torcedor amigo. Vamos aqui para ver aqui que parabéns à equipe do Complexo, o campeão está fazendo a festa, trazendo as emoções aqui, o Marquinho está lá embaixo, mas infelizmente é um barulho de uma daquelas motos ali que não sei qual que é a graça que a pessoa acha, mas tudo bem. Então, mas aqui vai entregar aqui o troféu de campeão. Vamos ver o troféu de campeão para a equipe. É, vamos trazer aqui as emoções do esporte aqui na Jundi para você, torcedor amigo. Vai ser erguida a taça de campeão aqui, esperando aqui o capitão da equipe do Complexo, campeão da Copa Sub-20 aqui na Arena Rola Bola, aqui no, na Arena Rola Bola aqui, mas aqui pra você, estão fazendo uma festa danada ali, e realmente aqui vai ter que ir pra ver, vai ser aqui, vai ter que ir aqui, vai ser pra você, torcedor amigo, a bola vai rolando e você vai curtindo as emoções do esporte, aqui vai ser recebido aqui o troféu aqui da equipe, pra ver que vai ser recebido o troféu da equipe do Fênix, chamando o capitão da equipe pra você aqui, o time do Complexo tá fazendo festa, o pessoal tá chegando pra você, torcedor amigo. Nós estamos no Panelibar, o Cris Kel Salgados, Terceiro Express, Lucato Veículos, Burgers Avenida, Dutti Esportes, MJ Artes Estampas e também Bet Mais, 365 na Europa de Apostas do Brasil. É, agora ele vai recebendo aqui para chamando o time do Fênix para receber a taça de campeão da Copa Sub-20. Aí, vai ser pronto ali. Vai ser, atenção, vai ser aqui daqui o capitão, aqui o goleiro também ali. Vai tocando aqui a bola, vai ser aqui para ver, vai ser aqui da taça. É, agora vai ser aqui da taça. Quem agora vai receber a taça aqui, chamando os jogadores para vir. Todos os jogadores para vir aqui. Então vai ser aqui da taça ali o time do Fênix, do time do Complexo ali preparado para receber a taça. Vai chegando os jogadores, tudo pronto ali para ser a taça. E você vai ver ele levantar a taça de campeão. É isso aí, vai ser autorizado. A equipe vai o goleiro para receber ali, o goleiro camisa número 12 ali, o Simeone. Grandíssimo goleiro, extraordinário goleiro Simeone da equipe do Complexo. Campeão da Copa Sub-20 aqui da Arena Rola Bola aqui no Residencial Jundiaí. Para você, o time está se posicionando aí para receber a taça. Tudo pronto para receber a taça. Atenção! Vai levantar o troféu. Aqui, vai ser erguida a taça. Atenção, aqui vai ser olhado. Atenção, tudo pronto, vai ser erguida a taça aqui. Vai erguer. O árbitro vai lá aqui para o senhor Guilherme. Vai levantar a taça. Atenção, vai ser levantar a taça. O Complexo vai levantar a taça aqui. Taça de campeão! É campeão a equipe do Complexo! Campeão da Copa Sub-20! Arena Rola Bola aqui pra ver aqui! Pra você, torcedor amigo, você vai curtindo tudo aqui na Jundi! Pra você, torcedor amigo! É, pra você aqui do Complexo! E sobe a fumaça laranja! A fumaça laranja sobe! Para a equipe do Complexo, você vai curtindo aqui, Complexo campeão da Copa Sub-20, aqui do Campeonato Rola Bola, aqui fazendo a festa, torcedor do Complexo, torcedor amigo, é para você nessa transmissão aqui na Jundi. Vai subir dois aí, mas vai subir aqui. Vamos ver quem vai subir aqui pra entrevista aqui, pra ver aqui do jogo que você vai curtindo aqui pra entrevista aqui. A gente vai trazendo aqui, mostrando daqui a pouco. O Nelson tá vendo a festa aqui da equipe do Complexo. E vamos ver aqui pra ver aqui, né, como é que vai ser, esperando os jogadores que vão subir pra entrevista ali. Vai subir o goleiro Simeone. Eu acho que o outro jogador, não sei, como é quem que é. Deixa eu ver aqui, é o Simeone, seu nome? Tibi. Aqui é do, ah, não, o Vinícius, né?
pra você aqui, peraí que eu vou. Vinícius e Tibi, realmente vocês fizeram um grande jogo, mas não deu, né? O Complexo foi um pouco melhor, aproveitou melhor as oportunidades e ganhou. Mas só é, mas parabéns pra vocês, até porque, como é que fala? Pra ser vice tem que chegar na final, né, Tibi? Não foi o resultado que a gente queria, foi um resultado onde dois times jogaram muita bola hoje. Graças a Deus foi um jogo sem muita briga, foi um jogo mais jogado e ganhou quem errou menos, né? Infelizmente tivemos a infelicidade de ter mais erros que o time deles e eles foram mais felizes com o resultado, mas graças a Deus foi um grande jogo e a gente ficou feliz também com a nossa partida, a nossa campanha, de ter ficado em segundo e de ter chegado na final também. Ô Vinícius, você fez grandes defesas, mas não deu, né, hoje, né, Vinícius? Você fez... Você e o Simeone fizeram grandes defesas, os dois goleiros foram fantásticos, por isso que o marcador não foi maior, né? Mas é aquela coisa, chegou na final, parabéns para vocês, mas é aquela coisa, né? Chega, quem chega na final, parabéns, mas parabéns pelas suas grandes defesas, Vinícius. Muito obrigado, tenho a agradecer também que eu venho treinando ultimamente, que eu fiquei com a concentração também pro jogo de hoje, pensando a semana inteira no jogo de hoje como seria e me preparei também fisicamente e agradeço a todo mundo que assistiu o jogo hoje. É, o Vinícius, vocês são sub-20, então tem muito tempo para jogar bola, né, Vinícius, ainda? Oi? Tem muito tempo ainda de carreira ainda. E por aí vai ainda. Ó, tô falando aqui o pai do Vinícius, né, o nosso Ricardo, que está com a agenda junto, né, Ricardo? Seu filho jogou muito bem, né, mas o Complexo foi um pouco melhor hoje, né? Sim, sim. Assim, até o início do jogo foi um jogo bem, bem disputado, de ambas as partes. O Fênix pressionou bastante, acabou tomando os dois gols, aí acabou meio que se perdendo no jogo. Depois o Fênix voltou a retomar o jogo, aí o Complexo veio de novo para cima, aí ficou aquele jogo um para cima do outro, foi um baita de um jogo, só que infelizmente não deu. Tá o Marcos aqui, que é meu filho, catou muito. Para mim foi o destaque do jogo hoje, mesmo o time tendo saído derrotado, mas para mim foi o destaque do jogo, que se não fosse por ele, o placar poderia ter sido até um pouco mais elástico. Eu falei aqui, né? Falei pra ele que ele fez grandes defesas hoje. Aliás, uma defesa no primeiro tempo que eu vou falar pra você, cara. Defesa milagrosa, aquela no cantinho ali com o pé, falar pra você. Não quer que eu me defenda, né, tipo? Ah, hoje o Marcos fez uma grande partida. Foi. A gente sabia que ia ser um jogo difícil, pois o time deles finalizam bastante, finalizam de fora da área, finaliza de até do campo de defesa deles. E hoje o Marcos foi feliz aí nas defesas. E pra mim foi o destaque da partida também. Aí, eu agradeço o Tibo, o Vinícius, o Ricardo, obrigado. E que siga até. Quantos anos você tá agora, Tibo? 20. Você é 20 já também? Estou com 18. 18, você tá novo ainda, hein? Tem mais 2 anos sub-20 ainda, né? Tem. Obrigado a todos, obrigado e bom futebol ano que vem agora, né? É, final de ano para vocês. Né? Vocês também, obrigado, hein? Aqui o Daniel assistindo, Ingrid que não é assistindo, para o Wellington Camilo, parabéns pela transmissão, Wellington Complexo, Alessandro está assistindo, o Sanderson, cadê o Fogaça Televisão? Vamos ver se vem, né? Vamos ver se vem aqui, vamos ver quem o Marquinhos chama aqui para vir para a entrevista, viu, Sanderson? Vamos esperar aqui para ver quem serviço tem que subir aqui em cima. Vem para a entrevista, irmão. Você é Simeone? Aliás, goleiro, nome de volante. Simeone 1. Qual é o seu nome? Vitor. Aqui Simeone, aqui goleiro Simeone. Olha ali para a câmera, Simeone. Pode vir junto. É. Olha aqui. Ô Simeone, você fez grande defesa. Um jogo disputado. Não foi fácil nessa vitória para vocês, não, né? Ah, não foi fácil, não. O time dos caras era time bom. Time bem trabalhado, também a gente pegou ele no primeiro jogo, deu trabalho pra gente também, mas a gente vem firme aí no campeonato e saímos com a vitória, graças a Deus, aí o time também vem se portando bem, o campeonato inteiro a gente fez jogos bons, é isso aí. É, esse aqui, o Vitor, né, Vitor? Vitor, um jogo difícil, mas parabéns pelo campeonato, mas um belo jogo de futebol society, né? Sim, verdade, como o Giovanni falou, o time dos caras muito bom, né, o time qualificado, não é à toa que tava na final com a gente,
deu trabalho pra gente no decorrer do campeonato, mas graças a Deus a gente teve humildade, os pés no chão, pra conseguir sair com a vitória. É isso. Aqui, ó, chegando o técnico Léo, né, Léo? Ô, Léo, vem pra cá, Léo. Fica aqui, olha pra câmera, isso. Olha pra câmera. Jogo difícil, mas parabéns, meninada, muito boa de bola que você tem aí no complexo, né, Léo? Sim, é, Teio, primeiramente, agradecer vocês da imprensa que vieram dar uma força pra nós, pra promover esse esporte, vocês viram que só tem essa realidade que vocês viram aqui, se puderam acompanhar, certo? Muito obrigado. Agora falar a respeito do time que a gente tem aí, é um time muito qualificado, é um time bom, cara. Só que é 20 anos, né, molecada, vocês sabem como que é a molecada. Então pra gente foi tudo novo, pra mim também com 50 anos foi novo. Só foi só apagar um pouco do ego deles e tudo isso aconteceu, cara. É, mas aí eu vi os dois times, e lembrando que também o time vice-campeão Fênix valorizou demais a vitória de vocês, né? Não, eles já fizeram um bom campeonato, o campeonato inteiro. Eles eram já os favoritos pra chegar nessa onda que eles chegaram aí. É um time maravilhoso, os garotos educados, todo mundo acompanhou aí, todo mundo viu o campeonato como que foi. E o Fênix foi o time que mais trabalho deu pra gente, como no primeiro turno, como agora na final. Vocês estavam presentes, vocês viram, né? É, realmente o Fênix aqui defende, né? Lembrando que você tem um bom goleiro, né? O Simeone, excelente goleiro. Sim. Então, o Giovanni é um menino que é passado por categoria de base, de time profissionais aí. Vitor também é, e fora os outros meninos que tem aí. São tudo meninos qualificados, que eu falo pra você. O negócio era saber trabalhar a mente deles pra esse campeonato, quer dizer, são jogador de campo, nem muitos de society, alguns de salão que tem um do Corinthians também, temos dois do Corinthians também. Então eles mereceram por tudo que eles trabalharam desde as categorias de base, entendeu? Isso aí é o mérito deles. É, realmente, né? Porque é molecada, você sabe que é mais difícil manter o ego aqui. Com certeza. Mas é legal, né? Realmente aqui pra ver, mas é legal fazer aqui, porque eu gosto de categoria sub-20, eu Sim. já fui sub-20, já sei como é que é. Eu faz tempo isso, mas já fui campeão em todas as categorias. Então realmente é uma situação legal, mas é bom ver que molecada é bom, né? Até porque agora que você anda ver aqui, que eu acho, por exemplo, você deve saber, né? Que a diretoria Sim. do Paulista agora Sim. Tá vendo todos os campeonatos, né? Então, aqui. O presidente Rodrigo falou que ele quer fazer uma base da região, de Jundiaí região, que é muito bom, né? Ó, vou ser sincero pra você no que eu vou falar. Eu acho que se a gente acreditasse em todo o material que a gente tem aqui em Jundiaí, se eles sempre acreditaram, porque eu passei pelas categorias de base do Paulista também, eu sei como funciona lá. Eu acho que eles não devem só falar, eles devem fazer também. E dar esperança pra essa molecada aqui da cidade, e eles vão representar bem a nossa cidade. Eu tenho certeza disso, porque a camisa pesa, né? A gente torce, né? Se você joga que nem aqui, a primeira coisa que a gente colocou no coração deles foi amor pela essa camisa, porque essa camisa tem nome aqui no bairro. E tem, já tá tomando um nome, uma proporção muito grande. Então acontece, se o Paulista entrasse com essa mentalidade e aproveitar o material que tem aqui, eu acho que estaria numa boa situação hoje também. Eu também acredito, né? Mas eu acredito que tá assim, e a gente vai aproveitar essa molecada e ver esses campeonatos, fazer ter mais campeonatos sub-20 em outras quadras, outros campos, né? É por isso que eu falei pra vocês do trabalho de vocês. Esse trabalho é fundamental que vocês vêm fazendo, apoiando essas categorias. Pra vocês verem, vocês se deslocaram até aqui, tiveram o privilégio de ver um futebol de primeira qualidade, gravaram tudo. E agora é isso, se vocês não estão aqui, eu agradeço muito ao Marcos, agradeço tudo vocês que vieram fazer essa colaboração com a gente. O pessoal da administração aqui do bairro, do Rola Bola, tá sempre com a gente aqui, sempre dando força para todos os times. Não é só pro complexo, eles dão força para todo mundo. Isso que é o mais importante. É isso aí, parabéns pelo título, vai comemorar com seus garotos lá. Amém. Obrigado. Aí, Marcos. Eu tenho que dar um abraço no Theo aqui, porque esse aqui é de menino, viu? Já jogamos juntos. Já jogamos contra, né, Theo? Prazer enorme ter encontrado você aí. Foi a coisa mais ideia. É nesse lugar que a gente encontra os amigos. Obrigado, gente. Obrigado mesmo pela presença de vocês. Olha, Théo. Adriana, uma das fortes de São Paulo. Tá? Adriana. A mãe do Renan. A mãe do Renan, Adriana. Boa noite aqui. Campeonato muito bonito. A gente acompanhou só as finais, mas o bonito disputado na bola, sem briga. Não. Então é muito legal isso, né? Nossa, é uma emoção assim que eu não consigo explicar, né? Uma emoção muito grande realizar mais um campeonato aqui no Rola Bola. E realmente é um campeonato organizado, sub-20. Infelizmente aqui na nossa região tem poucos campeonatos sub-20. Eu acho que deveria ter mais, mas tem muito pouco, né? Infelizmente esperamos que tenha mais. Não só aqui no Rola Bola, em outras quadras, outros campos, outras ligas, fazer esse campeonato sub-20. É assim, eu tô com 8 equipes, fora essas que participou, que foram 10. Eu tenho mais 8 equipes já aguardando para o ano que vem a gente realizar mais um campeonato aqui na Arena Rola Bola. Então, isso que é legal, né? Obrigado, Adriana. Obrigado pela recepção aqui para a gente da Jundi. E realmente, um campeonato legal, disputado. Eu vi que mudou algumas regras do futebol society na época jogava. Faz tempo isso. Espero que vocês
tenha gostado do ambiente. Mas é isso, é ambiente de amigo, família. E a gente está aqui para só jogar futebol. É isso aí, Adriana, uma das organizadoras aqui. Obrigado, Adriana. Obrigada a vocês. E parabéns aqui pela organização do campeonato. Obrigada, viu? Obrigada mesmo, tá? Obrigado, Adriana. Obrigada por acompanhar. É isso aí. Obrigado, Adriana, aqui. Obrigado, Adriana, aqui. Vamos ver aqui o... Marquinhos, vem cá encerrar, Marquinhos. Vem cá para nós encerrar, nós dois aqui. Nós dois aqui. Para encerrar aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, Adriana. Obrigada. É, a gente tem que sempre agradecer quem abre as portas pra gente também, né, Fernando? Com certeza. Agradecer aqui o pessoal do Arena Rola Bola. É a segunda vez que eu tô aqui, a primeira foi lá naquele fantástico 2x2 maravilhoso. Que venha mais, e o Renan, Ronald, Adriana. Foi o primeiro de muitos. E esse campeonato categoria sub-20, que faça sub-12, sub-11, sub... Vai ter. Movimente o bairro, porque a molecada merece e agradece. Parabéns mesmo pelo belo trabalho que vocês fazem aqui na Arena Rola Bola, movimentando aí o futebol. Obrigada. De todo mundo, tá bom? Que eu Deus quero, abençoe sempre. Eu quero que vocês voltem, viu? Nos outros, mais um. Vai ter o feminino, hein? Maravilha! Eu quero muito que vocês estejam aqui no feminino. O feminino também, esse ano, pegou fogo. Foi maravilhoso. Estaremos aí, né, Fernando? E quem sabe com uma equipe de transmissão feminina. Maravilhoso. Trazer a menina Ana. É isso, que quem sabe a gente tem que pegar mais duas pessoas. Mais umas duas aí vai ficar melhor ainda, Adriana. Nossa, vou adorar. Então, Adriana, a câmera é sua aí. Fala o que você quiser. Se você já falou, não sei o que você quer falar. É sua, cara. Olha ali. O Nelson é feio, mas pode olhar, não morde não. Eu queria agradecer a todos, a todas as equipes, a todo mundo que veio aqui na Arena Rola Bola. Espero que todo mundo tenha gostado. É, o ano que vem vai ter mais, vai ter o grandão que a gente fala aqui com 10 mil reais de premiação. Vai ter o feminino, vai ter o sub. Você me dá 5 desses 10 aí, você só dá 5. Aí vai ter que dividir com as equipes. Vai ter o feminino, vai ter. A gente tá com a ideia de fazer o sub-18, o sub-23 e o sub-20 de novo. Maravilha, né, Fernando? Não, que você passa e chama junto, né, Fernando? Eu falo sempre pra você, né, Marquinhos? Que a gente, que eu falei para na entrevista que você não estava aqui, que eu falei, tem muito poucos campeonatos de base em Jundiaí, precisa ter mais. Parabéns pela iniciativa, obrigada. De verdade, viu, Adriana? Obrigada. Com licença, tudo, um beijo, obrigada. Manda um beijo pro Renan, beijo pro Ronald, o pessoal aí que sempre está conosco e que leva o nome da Jundiaí, né, Fernando? Agradecer a audiência maciça que nós tivemos aqui nessa noite, aqui na Arena Rola Bola. No bairro residencial Jundiaí, em Jundiaí, Fernando. Não, com certeza, Marquinhos, foi maravilhoso. Foi dois jogaços de bola. Nós dois estamos com a voz ruim já, porque é que eu falei para você, né? O seu site é um jogo dinâmico, é rápido. Você é rápido com um jogador adulto. Imagina com a mulher. Eu, igual eu falei para você, só de olhar eu fiquei cansado, né, Fernando? É, só cansado. Nelsinho, agradecer ao Nelsinho Meloni, nosso cinegrafista. Fernando Francisco, parabéns aí pela narração da decisão do terceiro lugar. Para agradecer. Nossa, que audiência, né, Fernando? Não, hoje tinha uma audiência, né? Fantástica. E realmente aqui é aquela bola. Para você ver como é que esses campeonatos precisam de divulgação. Porque o pessoal que tem divulgação tá vendo, quem acompanhou, que vai ver a audiência daqui a pouco ainda, depois que... Parabéns pro Quebrada, parabéns pra equipe do Novo Horizonte 2, parabéns pro Fênix e parabéns pro campeão, o complexo, né, Fernando? Né? Como o Vinícius é filho do Ricardo, eu falei pro Ricardo, falei aqui, fala aqui, né, o menino, falou 18 anos, falei, o menino é novo, ainda tem muito tempo. Cata muito, muito bom, muito bom. Dois jogaços de bola, muito obrigado pela audiência aqui. Cerramos, né, Fernando? É, por hoje é só, mas amanhã tem mais. Amanhã tem mais, estaremos lá no Aramispoli, lá no Pedro Raimundo. Às 8 horas da manhã é o jogo, hein? Decisão da Copa Aramispoli, Clube Atlético Medeiros e contra a equipe do Catia Fire. E às 10 horas da manhã. Às 10 horas da manhã, lá no Rapadão. Grande decisão entre Real Betioga e Promeca City. Copa Gordão Martins de Futebol. Olha lá, Nelsinho, pra lá, tira de nós que nós somos feios. Tá lá, continua a festa. E muito obrigado pela audiência de novo, né, Fernando? E aqui encerramos, né? Aqui encerramos, Marquinhos. Obrigado a todos.